Olá, sejam mais uma vez bem-vindos ao nosso habitual estudo da da Escola Sabatina. É sempre com grande prazer que nos encontramos semana após semana para nos dedicarmos algum tempo da nossa vida, da nossa semana, a recapitularmos e a comentarmos algo sobre as lições da Escola Sabatina, que este trimestre, como todos sabemos, são sobre o livro de Apocalipse. Mais uma vez está o pastor Paulo Cordeiro, seja bem-vindo, que nos vai ajudar. No comentário ao capítulo 13 do livro do Apocalipse, que é o que vamos falar hoje. Vamos começar com uma oração. Senhor nosso Deus, nós te agradecemos por mais uma oportunidade que tu nos estás a dar de nos encontrarmos, seja à distância, no nosso computador, no nosso telefone, para juntos partilharmos as mensagens que tu trouxeste até nós neste capítulo tão importante do último livro da Bíblia, Senhor. Tal como o teu Espírito inspirou João a escrever isto, que nos inspira agora a nós a entender Amém. qual é a mensagem que aqui está, Senhor. Amém. Que tu possas abrir o nosso entendimento para que o Senhor possa falar a nós através destes textos que nós vamos ler, é o que te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Pastor, a semana passada nós terminamos a lição. Dizendo que na semana seguinte, ou seja, esta semana, nós iríamos falar das duas grandes ferramentas que Satanás tem no último ataque contra o povo de Deus. Recapitulando apenas a semana passada, nós vimos que Deus está sempre a proteger o seu povo dos ataques de Satanás, mas ele, como é persistente e insistente, continua com os seus ataques. Então, hoje, vamos abordar o capítulo 13. Que fala exatamente dessas duas ferramentas, conforme eu disse, desses dois instrumentos que ele utiliza no último assalto uh, final contra o povo uh, de Deus. Isto vem na sequência do capítulo uh, 12, não é? Mas também nos prepara para o capítulo 14, que falaremos durante. Durante a próxima, a próxima semana. Se calhar podemos começar a fazer como fazemos normalmente, que é começar a ler o texto e ir comentando à medida que, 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 que vamos lendo. Não é? Mas antes disso, Filipe, uhum. deixa-me dizer-te que, um, efetivamente, um, o capítulo 13 é um capítulo que eu diria que é como que uma extensão, ou, ou um apêndice, entre aspas, uh, à última parte do capítulo 12. Nós, a semana passada, enfatizámos muito bem que o capítulo 12 é o grande conflito em, todo, em toda a sua dimensão, uhum. mas apresentado de forma concisa, compacta. Mas uh, muita ênfase é dada na parte final, porque houve momentos ao longo da história desse grande conflito que foram determinantes, sendo que um deles foi quando Cristo veio, obviamente, pela primeira vez a esta terra, em que. Como dissemos, uh, houve uma, uma mudança no curso da história, mas o tempo do fim não é menos importante, porque aí se vem, portanto, aproxima-se o tempo da concretização de todas as uhum. promessas, não é? Muito bem. Uh, ao ser dada ênfase à luta que o dragão faz contra o povo remanescente de Deus nos últimos, uh, uh, nos últimos dias. É-nos agora apresentado este capítulo 13, que descreve em pormenor quais são os agentes que ele vai utilizar nessa sua luta contra o remanescente. Uhum. Eu recordo, o capítulo 12 termina com a menção de que o dragão vai fazer uma guerra, uma luta contra o remanescente. E o remanescente está identificado com duas características muito importantes. Guarda os mandamentos de Deus e tem o testemunho de Jesus. Agora, o que nós vamos analisar é essas ferramentas, e esses poderes, que o inimigo vai usar na sua luta contra o povo de Deus. Uhum. Deixem-me dizer-vos que no final deste capítulo quase poderíamos ficar desanimados, mas por isso é que vem, eu vou só adiantar algo da próxima semana, por isso é que vem logo o capítulo 14 e a primeira parte, que ajuda o leitor a ficar, digamos, tranquilo, porque ao ser feito o relato dos 144 mil, temos nesses 144 mil aqueles que são vencedores. Sobre estes poderes que o dragão utilizou para fazer a luta contra o povo de Deus. Portanto, apesar de estes poderes serem brutais, enormes, um, e que exerce o seu poder à escala mundial, portanto, global, um, mesmo assim, vai haver sobreviventes neste grande conflito. E estes sobreviventes são a última geração, são os 144 mil, que vêm descritos logo a seguir ao capítulo 13, uhum. na, nos primeiros versículos do capítulo 14. Muito bem. Então, podemos começar, se calhar. Vamos Como, começar pela primeira besta, não é? Com o capítulo 1 um do versículo Atenção, Perdão. que os nomes que aqui damos são os nomes bíblicos, Sim. portanto, uh, besta quer dizer animal, portanto... E uma animal, fera terrível, uma talvez. Uma fera, e portanto, é, é, estas feras representam, estas bestas representam reinos, uh, impérios, poderes. nações, poderes. Vamos começar uh, pelo versículo 1, um, capítulo exatamente. 13, que eu quis dizer. E diz, e eu, e eu, João, naturalmente, que é o, o redator, não é? Uh, Ou é que eu... há uma diferença nas versões bíblicas, Filipe, porque... Por algumas exemplo, até têm o versículo 18 do 12 do capítulo... Isso, é o caso da que a mim eu pois. estou a usar a almeida revista atualizada no Brasil, que é a versão que eu uso há quase 40 anos, e, e, portanto, diz aqui um versículo 18, e se pôs em pé sobre a areia do mar. Não condiz com o que diz o início do capítulo 13, em algumas versões... E eu considero que aqui esta versão está mais correta e de acordo com o original. Porque quem verdadeiramente se coloca sobre a areia do mar é Satanás uhum. e não João. Portanto, Satanás coloca sobre a areia do mar porque ele coloca-se nesse ponto estratégico que é a areia do mar. A areia do mar é aquela parte. Entre a terra e a água. Entre a terra e o mar. E porquê é que ele se coloca nesse sítio estratégico? Para através desse local. Claro, isto. Estamos a falar de linguagem simbólica. Através desse local, ele poder controlar ou manipular a besta que está para emergir do mar e, por outro lado, também poder controlar a besta que estará para então, emergir da Terra. Então, João seria apenas um espectador aqui. Um espectador, exatamente. Uhum. Okay? Muito bem. Muito bem. Sobre a areia do mar, e vi subir do mar uma besta que tinha sete cabeças e dez chifres, e sobre os seus chifres dez diademas, e sobre as suas cabeças o nome de Luas Já temos aqui muito pronto onde começar. Ui! <laughs> Bom... Uh, primeiro, já dissemos o que é besta, portanto é uma nação, império, isso está, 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 está uhum. portanto, explicado. Também já explicámos o que é mar na semana passada, isso, que portanto. é onde existem muitos povos, muitas nações, isso. multidões. Logo esta besta, ou seja, esta nação, este império, este poder surge no meio de muitas outras certo. nações uh, e realmente isto imediatamente nos faz pensar para um local geográfico da Terra onde onde existem muitas nações. Certo. Pois bem, ainda hoje, ainda hoje nós olhamos para o mundo e onde é que existe a maior diversidade de culturas e de línguas etc. Relativamente próximas, a Europa, Europa, a velha Europa. A Europa. Nós olhamos, por exemplo, ao continente americano, aquilo é quase tudo com poucas tem muito línguas. Certo, tem muito certo. Mesmo. É, mas há poucas línguas, por Sim. exemplo, na América chamada América Latina, tens o português. E tens o espanhol. E francês também, não? Uh, o francês, partes, lá em algumas um partes e tal, mas, bom, essencialmente é o espanhol, não é? Claro. Que domina desde o México até a Argentina e ao Chile. E o Brasil, que é uma potência, não é? Na América do Sul. Mas, portanto, existem duas línguas. Vamos aqui para a Europa. Tens o português, tens o espanhol, tens o francês, o inglês, o italiano, o alemão, o polaco, o checo, o húngaro, o russo. Uh, nunca mais acaba, entre aspas. Uh, portanto... Uh, e, portanto, isto mostra portanto, que é no contexto europeu que surge este poder. Uhum. No mar. Ou seja, no meio de muitos povos, nações, multidões e línguas. Uhum. Okay? Agora, um promenor que chama-nos imediatamente a atenção aqui é para o facto que esta besta tem o mesmo número de chifres e o mesmo número de cabeças que tem o dragão mencionado no capítulo 12. Uhum. É que o dragão, uh, lê-se em Apocalipse 12 3 lemos isto na uhum. semana passada, passada, tem 7 cabeças e 10 chifres. Aqui falem 10 chifres e 7 cabeças. Está invertido, portanto, uhum. usa-se aqui portanto, uma comutação, mas é o mesmo número de cabeças, o mesmo número de chifres. Ora, isto imediatamente nos faz pensar que... Estarmos a falar da besta ou estarmos a falar do dragão é quase que estamos a falar do mesmo, porque a besta, embora não seja igual ao dragão, é apresentada com as mesmas características, é muito semelhante a ele. Uhum. Ok? Portanto, volto a dizer: o, o dragão e a besta não são a mesma coisa, mas são muito semelhantes. Ou seja, estar a falar de um é quase como se estar. Ou seja, o que é que isto imediatamente nos faz levar a crer? Que por detrás desta besta está o dragão, uhum. digamos, a comandar os cordelinhos, a comandar as coisas. Ok? Muito bem. E depois fala aqui em, em, sobre as suas cabeças nome de blasfémia, e podemos já aqui falar que, à luz da Bíblia, há duas uh, grandes blasfémias. Uma é a pessoa, um ser humano, fazer-se passar por Deus. E outra é alguém que é mero humano achar que, por ser Deus, pode perdoar pecados a alguém. Por exemplo, nós encontramos em Mateus no capítulo 9, uhum. Mateus capítulo 9, versículo 3... Essa indicação, Mateus 9, 3, de que uh, alguém que procura, uh, digamos, ser, uh, uh, portanto, perdoar pecados, por exemplo, que é o que este, este texto aqui uh, afirma, por exemplo, em Mateus 9, vou começar por ler o versículo 2. E eis que lhe trouxeram um paralítico deitado num leito, vendo-lhes a fé, Jesus disse ao paralítico, tem bom ânimo, filho, estão perdoados os teus pecados. E assim que o Senhor Jesus faz esta afirmação de que os pecados daquele paralítico estão perdoados, o versículo 3 diz, mas alguns escribas diziam consigo este blasfema. E porquê é que os, os, os escribas consideraram que Jesus estava a blasfemar? Porque Jesus tinha acabado de dizer que os pecados daquele homem estavam perdoados. Bom, eles estavam certos num ponto e errados no outro. Onde é que eles estavam certos? Estavam certos no facto de que nenhum ser humano tem o direito ou o poder de perdoar o pecados de outro. Estavam errados. Estavam errados. Jesus como exatamente estavam errados em considerar que Jesus é um mero claro. ser humano, quer dizer, ele apresentava-se na forma humana, é verdade, mas não era só humano. Mas não era só uma era Deus. E como Deus que era tem poder para perdoar pecados? Claro. Portanto, só Deus é que tem esse poder. Aliás, temos esse essa outra indicação, por exemplo, em, em, em João, capítulo 10, e versículo 33. João 10, 33 e aqui temos também uh, um texto que nos diz o seguinte: uh, Responderam-lhe os judeus: Não é por obra boa que te apedrejamos, e sim por causa da blasfémia, pois sendo tu homem, te fazes Deus a ti mesmo. Portanto, aqui uh, os judeus estavam a considerar que Jesus não era Deus. Uh, consideravam como um simples ser humano. E, portanto, como ele estava a fazer Deus a ele mesmo, uhum. achavam que ele estava a blasfemar. Oh, é claro que se alguém se considera que é Deus, então sente que também tem o direito de perdoar pecados. Não é? As duas coisas estão ligadas. É reclama para si os atributos do próprio Deus. E exatamente, é? que aliás foi o que Lucifer Lúcifer procurou fazer, não uhum. é? E tenta ainda fazer. Aliás, eu já agora já que o pastor está a, a mencionar isso. O pastor disse que esta besta apresenta características idênticas às do dragão que nós vimos certo, anteriormente. Certo. A semana passada nós vimos, aliás, aqui pelo versículo 12, 9, que o dragão é Satanás. Isso. E já em Isaías... Era o próprio Satanás que dizia, por exemplo, no capítulo 14 e no versículo 14, isso. Subirei sobre as alturas das nuvens, serei semelhante ao Altíssimo. Isto é, querer ser Deus conforme Deus tinha dito há pouco. Exatamente. Então esta besta apresenta esta mesma arrogância de Satanás, querendo ser igual a Deus, é ou querendo é ser mesmo, Deus. É isso mesmo, é isso mesmo, é isso mesmo. E, e, e nós temos realmente uh, indicações uh, deste mesmo poder que uh, vão exatamente nesse sentido, portanto, de querer assumir-se, portanto, como Deus na Terra, uhum. ok? Portanto, isso é, como disseste muito bem, uma grande arrogância. E mais, arroga-se o direito de poder perdoar os pecados, algo que Deus só pode fazer. Só que depois, às vezes, o faz de uma forma subtil, uh, ou seja, dizendo, bom, na realidade é Deus quem perdoa pecados, mas... O pecador só sabe que Deus lhe perdoa pecados através do Ministério da Igreja. Okay. Então, mas a Igreja está a substituída a Cristo. Nesse Exatamente. Caso. Portanto, estamos aqui a falar e vamos já dizer claramente. Portanto, esta primeira besta não é uma invenção adventista do sétimo dia. Todos, mas digo, sublinho, todos os reformadores protestantes viram nesta besta que emerge do mar uma referência simbólica ao Papado Católico Romano. Todos os reformadores protestantes. Martin Lutero, João Calvino, Melo Anton, vários. Eu tenho várias citações, podia por de ter trazido, que mostram, portanto, que todos eles identificaram este poder representado por esta besta como uma referência ao papado católico-romano. E o papado católico-romano reclama, por um lado, que é Deus, que é o Deus nesta terra, Uhum, e reclama o direito ou, ou a autoridade de perdoar pecados, porque uhum. é que as pessoas se vão confessar fazendo a confissão auricular, no, no confessionário vão ali confessar os seus pecados ao Padre. Eu uma vez falando com um Padre, eu pus isso em causa e disse, mas uh, a Bíblia é absolutamente clara e transparente ao afirmar que só Deus pode perdoar pecados. E, e de repente ele dá uma resposta que, confesso, na altura me apanhou de surpresa. Ele disse: Ah, claro que sim, só Deus é que pode perdoar pecados. E eu aí fiquei, confesso, um pouco baralhado, porque eu pensava que a Igreja afirma, a Igreja Católica, que eles têm o direito de, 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 de poder perdoar pecados. Mas entretanto eu vi, na, no seguimento da conversa, uma subtileza que eu até ali não tinha detectado. Ele disse: Sim, claro que sim, só Deus é que pode perdoar pecados eu perguntei, então, mas se só Deus pode perdoar pecados, porquê é que há os confessionários? Porquê é que vós, padres, ouvis confissões auriculares? Auricular quer dizer ao ouvido, não é? Portanto, uhum. a pessoa vai ali e no confessionário só tem ali uma rede, digamos, a fazer a separação entre ela e o, e o sacerdote que está do outro lado da rede. E, portanto, ele está ali, encosta o ouvido, não é ali a pessoa fala ao ouvido. Por isso é que se chama é confissão auricular, ao, ao ouvido do padre. E um, eu perguntei, então, mas porquê é que vocês então têm essa prática na igreja? Ah, é muito simples. Uh, e então eu fiquei curioso para saber qual era a explicação que ele dava. E ele disse, olha, imagina o seguinte, imagina tu cometes um pecado, não é? O okay. que <laughs> Todos nós cometemos pecados, uhum. e, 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 e repara, tu queres, ter a certeza, tu queres ter a certeza que Deus realmente te perdoou. Como é que tu tens essa certeza? E então ele continua a explicação. A igreja existe, Deus instituiu a igreja, e a igreja, através do seu ministério portanto do digamos do, do ofício sacerdotal do magistério é a palavra correta através do magistério que Deus instituiu segundo na, na, na perspectiva católica portanto o padre está ali para ajudar a pobre pessoa que muitas vezes pode ter pouca fé a, a compreender ou a ter a certeza de que Deus lhe perdoa ou seja Deus perdoa mas Deus dá a confirmação do perdão através do ministério do, do magistério da Igreja. Esta foi a explicação que ele me deu. E então ele aí confrontou-me com uma pergunta direta: quando tu cometes um pecado e vais confessar o pecado a Deus, porque só Ele é que perdoa, como é que tu sabes que Deus te perdoou? Porque a Bíblia diz: -se, confessarmos nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar. Não preciso que algum homem me confirme isso, porque a Bíblia já confirma. Exatamente. E foi e foi aí que eu pela primeira vez eu confesso ali umas frações de segundo que eu fiquei sem resposta. Porque eu queria responder à pergunta dele: Como é que tu sabes que Deus te perdoa o um pecado? Ou seja, o que é que ele queria dizer? Que eu não sei, porque Deus não fala diretamente comigo, mas eu posso saber através do, do, do magistério. Ou seja, Deus fala através da igreja a mim. Mas nesse caso, e, como é que o padre sabe? Então, exatamente. Alguém exatamente, fala diretamente com o padre? Exatamente. Então a minha resposta foi imediatamente esta: pela fé. Porque realmente a Bíblia diz que é pela fé e somente pela fé que nós podemos ter a certeza uhum. de que Deus nos perdoa. E com, fe, com fé, que fé é essa? É fé nas promessas que, estão, que foram feitas por Deus e estão registradas na sua palavra. Uhum. E depois eu citei, o justo viverá pela fé. Claro. Uh, sem fé é impossível agradar a Deus. Portanto, e aquele texto tu, tu, tu referiste, eu tenho fé nesse texto que diz que confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar e nos purificar toda a injusti injustiça eu confio pela fé e é pela fé que eu sou salvo, porque a Bíblia de uma ponta à outra fala na justificação pela quê? Uhum. Pela fé. Isso é isso aí. Portanto, e... quando eu estou a achar que necessito de um intermediário humano para me comunicar a mim que Deus me perdoou, eu não estou a exercer fé. Isso é uma blasfémia, nesse é, caso. É. Certo. Ou seja, as primeiras indicações que estão aqui neste texto aponta claramente para o sistema romanista. Para o sistema romanista, exatamente. Uhum. E claramente. Agora, e vamos ver se na continuação do texto isso, confirmamos e isso, isso mesmo. mesmo. Isso mesmo. Então, agora, no versículo 2, diz que esta besta que vi era semelhante, ou seja, já vimos que ela era semelhante ao dragão. Uhum. Por que é semelhante ao dragão? Porque o dragão tem sete cabeças e dez chifres, e esta besta também tem sete cabeças e dez chifres. Okay? Mas para além de ser semelhante ao dragão, também é semelhante a quê? ao leopardo. E depois diz que tem pés como de urso e boca como de leão. Estes animais, Filipe, faz lembrar o quê? Faz lembrar Daniel 7. Pois faz. Que estou aqui à procura. <laughs> faz lembrar Daniel 7 é que eles são mencionados na visão a Daniel. Exatamente. Até, e como, em que ordem? Em que sequência? Ao contrário desta que está aqui. Exatamente. Porque Daniel estava a ver do seu tempo para a frente e João estava a ver do seu tempo para trás. E exatamente. Portanto, exatamente. Uh, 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 o, e a sequência O leão, era, 7, o leão era a Babilónia, já agora. O leão foi o primeiro animal que ele viu em visão. Uh -huh. Seguindo-se ao leão o quê? O, o urso, urso. Da Medopérsia. Isso. Depois do urso o quê? O leopardo. O leopardo. E depois do leopardo que eu. um animal terrível já agora o leopardo da Grécia isso e um animal terrível que era a Roma que seguiu a, a exatamente e podemos dizer que esse animal terrível podemos dizer que era o dragão uma besta qualquer exatamente não é? e então aqui o que é que nós temos que esta besta que só que emerge do mar ela é semelhante primeiro ao dragão primeiro é mencionado o dragão Sim. depois é mencionado o leopardo depois o urso e finalmente o leão ou seja ela tem as características de todos aqueles poderes isso. ao longo do tempo desde Daniel até isso João volta a dizer João está a ver para trás, ou uhum. seja, Daniel estava a ver a história para a frente, que era profecia ainda, João já está a ver a história para trás, ou seja, é... Já, é, já é profecia cumprida. Aí ele é passado já. É passado, exatamente. Portanto, ele está a ver na sequência em que olha para trás. Ele, ele está no tempo de, do dragão de Roma e olha para trás e vê o leopardo de Grécia, vê o urso Medo-Pérsia e vê o leão Babilónia. Daniel está no tempo dele e vê Babilónia, Medo-Pérsia, Grécia, Roma, uhum. ok? Agora... O que é interessante é que esta besta consegue fazer uma coisa espetacular, entre aspas. É consegue reunir características de todas estas bestas. Uhum. Ou seja, congrega tudo, congrega o melhor, entre aspas, de Babilónia, congrega o melhor da Medo-Pérsia, congrega o, o melhor da Grécia e finalmente congrega o melhor de Roma, uh, de Roma, uh, Império Pagão, Sim. Uh, Roma uh, Pagã. As pernas da estátua de Daniel 2. Exatamente. Assim. Portanto, esta consegue agregar o melhor, ou melhor, o pior de todas estas bestas que e juntas numa só entidade. Juntas numa só. Ou seja, faz aqui uma amálgama de todas estas bestas, ou melhor, das características dessas bestas que foram nações, porque besta, como dissemos, significa nações, hum. que foram nações que todas elas tiveram um papel determinante para com o povo de Deus. Ou seja, no todas elas de oposição. A oposição exatamente. Todas elas se opuseram Babilónia oposto ao povo, Deus, a Medo-Pérsia igualmente, a Grécia igualmente e Roma finalmente. De também. Luta ou tentativa de extermínio. Exatamente, Exatamente. Portanto, esta besta é, digamos, o suprassumo de todas estas bestas juntas. Uhum. Ela não noite ter uma frase onde ela diz que o papado é a obra-prima do engano de Satanás. Uhum. Ou seja, através deste sistema. Satanás juntou o melhor, atenção, o melhor entre aspas. Na, na perspectiva de Satanás. Pronto. Na, exatamente. O, ou melhor, o pior na nossa perspectiva certo. de todas essas nações e congregou tudo num só pacote. Uhum. Esse é, é o pacote completo. Que esta besta de trás. Hum. Okay? Aliás, e diz aqui no final do versículo 2 que esse mesmo dragão deu-lhe o seu poder, o seu trono e grande poderio. Exatamente. Ou seja, revestiu este poder de tudo aquilo que ele tinha na mão para usar. Exatamente. Agora, o autor da lição diz aqui, e muito bem, e aliás até cita Ellen White, ao chamar a atenção para um facto muito interessante. E esse facto interessante é que este dragão que aqui é mencionado não é apenas. Satanás. Uhum. Ou seja, não simboliza apenas Satanás. Também simboliza, porque a Bíblia é clara, ao definir em Apocalipse 12, 9, que o dragão é. Eh, foi expulso o grande dragão, a antiga serpente, se chama Diabo e Satanás. No entanto, quando Jesus nasceu, isto foi matéria da semana passada, da lição da semana passada. Quando nós lemos no versículo eh, 4 que o dragão se deteve em frente da mulher que estava para dar à luz a fim de lhe devorar o filho quando nascesse. Como é que na prática o dragão Satanás fez isso? O, que tentativa é que ele fez? Nós vimos isto na semana passada. Que tentativa é que ele fez para destruir Cristo quando Cristo nasceu? A mão do poder romano através de Herodes. Exatamente. Ou seja, serviu-se de Herodes, que era nada mais nada menos do que um representante, um governante do Império Romano. E, para... temos, e temos que dizer que na altura nem sequer havia papado ou sombra de papado não, ainda, não, não, só não, veio não. alguns Exatamente. séculos mais à frente. Portanto, era. Herodes, a, a, a manifestação do poder romano daquele tempo. Exatamente, e portanto Satanás, que é o, o primeiro dragão, usou-se desse indivíduo de Herodes, portanto representando o poder político de Roma, uhum. para destruir a Cristo. Uhum. Então podemos dizer que este dragão também, em segunda instância, simboliza Roma pagã. Certo. Porque foi através de Roma pagã que Satanás quis destruir a Jesus, uhum. ok? Então quando no versículo 2 de Apocalipse 13 lemos que deu-lhe o dragão o seu poder, o seu trono e grande autoridade, este dragão leiamos em primeiro lugar Satanás, mas também leiamos dragão Roma pagã. Uhum. Então o que é que o Império Romano vai fazer? Vai dar o seu poder, o seu trono e grande autoridade a este novo poder representado pela besta, uhum. que é a Roma papal. Sendo que o Império <laughs> seja... Romano histórico, digamos assim, Sim. é o antecedente político do papado romano que veio a seguir. Exatamente, e o papado católico ou romano vai herdar de Roma pagã o quê? O poder, o trono e grande autoridade. Juntando-lhe o cristianismo, que só por aí já se começa a corromper. Como exatamente, é exatamente. Uh, aqui, deixa-me dizer que, por exemplo, na questão do poder uh, e do trono, repare, o trono permanece no mesmo sítio, portanto, o, a capital... Uh, ou o trono estava sediado em Roma o trono de, de Roma pagã, onde é que fica sediado o, o trono de Roma papal? É Roma igualmente, certo. ok? Uh, nós temos que o sistema de poder de que Roma pagã exercia era um sistema piramidal em que havia os consuls, os pré-consuls governadores, etc, etc até chegar à figura do de topo que era o imperador como é que é o sistema de, de Roma papal? Bom, mudam os nomes mas, digamos, a, estrutura, a, fica a, a mesma. estrutura é exatamente a mesma. Temos os padres, depois temos os bispos num plano superior, depois temos os cardeais e, finalmente, temos o Papa. Uhum. Portanto, é uma, é uma hierarquia em, em pirâmide, sendo que o, topo da, o vértice da pirâmide era o imperador, em Roma pagã, é o Papa, em Roma papal. Uhum. Portanto, mesma coisa. Aliás, até é interessante porque a língua vai ser a mesma, uhum. portanto, a língua que vai ser usada pelo Vaticano pelo poder papal ao longo dos séculos e até os dias de hoje, é o latim, que era a língua oficial do Império Romano. Portanto, nada de novo. Mas uh, as leis mais importantes do direito romano passaram a ser incorporadas na Igreja e passaram a, a chamar-se uh, o direito canónico. Portanto, o direito romano passou a ser o direito canónico. Não sou especialista nessa área, no direito, mas já ouvi, portanto, que. O, o, o direito canónico eclesiástico da Igreja Romana é quase uma cópia do direito romano. Uhum. Ou seja, o que é que isso mostra? Que Roma Papal bebeu do sistema, portanto, de Roma Pagã. Os, os santos que existem hoje na Igreja Católica não é mais do que uma cristianização dos deuses pagãos do, do panteísmo romano. Exatamente, é. exatamente. Portanto, temos aqui a uh, uh, Apocalipse 13, 2, portanto, uh, que se cumpriu à letra. Uhum. Portanto Agora. No versículo 3, o João é levado em visão a um tempo bem posterior a ele, quando ele diz aqui: Então vi uma de suas cabeças como golpeada de morte. Atenção, é só uma, não são as cabeças todas. Uhum. E este poder tem sete cabeças. Um, mas essa ferida mortal, diz-nos ainda o texto, foi curada. Ou seja. Mesmo que a, a cabeça tivesse morrido, não foi o caso, ficou ferida de morte, mas não morreu, porque diz que foi curada. Se foi curada porque não morreu, se tivesse morrido, não podia ficar curada. Um, mesmo que essa cabeça tivesse sido morta, mesmo assim ainda havia outras seis cabeças para, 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 para a, a besta sobreviver. Uh, isto faz lembrar, por exemplo, aqueles... já vi uma vez o um, um caso de, de duas irmãs gêmeas, uh, siamesas em que as duas cabeças estão coladas uma à outra. Se uma deixasse de funcionar, certamente que a outra conseguia sobreviver. Um, porque há ali uma interligação muito grande. Ou seja, isto para dizer o quê? Que esta ferida mortal nunca pôs em, em risco de vida ou de sobrevivência esta besta. Afetou-a grandemente. Afetou-a grandemente, é verdade. Mas não a. Pôs em risco de vida. Convém esclarecer qual é o evento histórico que está aqui a ser profetizado. Exatamente. Esse evento histórico é nada mais, nada menos que aquilo que aconteceu no período da Revolução Francesa, em que o Império dominado por Napoleão Bonaparte infligiu uma ferida mortal ao sistema romano ao prender o Papa, portanto, ao ter acabado com o domínio civil do Papado sobre as nações. Sim. Ou seja, foi o domínio político é que levou uma, uma, uma ferida. Agora, o domínio religioso e eclesiástico sobre as mentes e mentalidades das pessoas, esse ficou intacto. Hum. Aliás, okay? eu queria, a esse propósito, pastor, se me dá licença, em dois minutos, gostaria de esclarecer um erro muito comum que acontece entre nós, que é dizer que em 1929 a ferida foi curada. esse é um erro por várias razões. Porquê? Porque se em 1798 o papado romano perdeu esse domínio secular, a influência sobre as nações dizer que em 1929 a ferida foi curada então teria que ter recuperado esse poder coisa uhum. que não aconteceu Exato. o que é que foi recuperado em 1929? em 1929 a famosa concordata com eh, Mussolini uhum. devolveu a Santa Sé, os Estados Papais que lhes tinham sido expropriados em 1870 pelo rei Manuel de Itália. Então, uhum. ali, em 1929, de Recupraram, facto. Recuperaram. Recuperaram, tinha sido perdido, mas em 1870. 70, recu... Não em 1798. Não em 1798. Recuperaram propriedade e bens financeiros, materiais, imóveis e por aí uhum. fora. Agora, é, é um facto claríssimo que a partir daí, principalmente. O Papado Romano tem vindo paulatinamente a recuperar-se é cada vez mais. Agora, qual é o ponto importante aqui que eu quero destacar? A White é até muito clara em dizer e em, em, em colocar em paralelo a cura definitiva da ferida uhum. com a santificação do domingo como é dia santo. É isso não aconteceu ainda hoje. Ainda não aconteceu. Ainda é, é um acontecimento está no futuro. A ferida já está curada? Não. Está em processo de cura? Sim. Acelerado. Claro. Acelerado. E cada claro. vez vemos mais. Aliás, mas, ainda. Mas, digamos, o. Isto faz-me lembrar, quando eu trabalhei como enfermeiro, uh, havia feridas que eram muito difíceis de curar, uhum. que eram as uh, chamadas úlceras varicosas. Uh, mas uh, mesmo assim, apesar de ser demorado, podia-se curar. Então aquilo ia diminuindo, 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 até que finalmente... Podíamos declarar a ferida curada. Curada. Portanto, esta ferida ainda não está definitivamente e 100% curada. Uhum. Mas sabemos que está estará em passos largos para isso, Estará. E, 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 e temos mais uma evidência de que ela não está totalmente curada, aqui é o quê, Pastor? No versículo 3 diz que a sua chaga mortal foi curada e toda a terra se maravilhou após a besta. Isso. Ou seja, quando a ferida é curada, toda a terra se maravilha diante da Isso ainda não aconteceu hoje. então se toda a terra ainda não se maravilhou, a ferida ainda não está totalmente curada. Agora, repito, e isto também é muito importante. Está em processo rápido de cura. Ai, Porque nós, isto aqui, não precisamos olhar para a Bíblia. Olhamos para o telejornal, para os jornais, olhamos à nossa volta e percebemos claramente a recuperação de prestígio e de poder que o catolicismo romano tem em todo o mundo. Ainda há duas semanas atrás... E eu estava a pensar nisso mesmo, nas Jornadas Mundiais da Juventude. Por é? exemplo, e logo na semana a seguir a isso, o Papa teve uma visita de Estado aos Emirados árabes Unidos, Exatamente. uma terra islâmica, hum. e recebido com todas as honras, porque o Papa também é um chefe de Estado. Isto, diplomaticamente, também é verdade, não é? Hum. Mas ele é recebido, aliás, eu, há uma imagem que está na minha mente, Alguns anos atrás, o Papa, não este atual, mas o Papa Ratzinger, o Papa, portanto, Bento XVI, ben ben. fez uma visita a Portugal. E, como sempre acontece, é uma visita de Estado, porque ele é um chefe de Estado e temos que respeitar diplomaticamente isso mesmo. E, e o então presidente da República Portuguesa foi muito criticado, porque ele e a sua esposa um, acompanharam a, a visita do Papa todos os dias. E foi muito criticado pelos setores secularistas da sociedade Sim. e tudo mais. E o argumento que ele usou foi: não, eu sou o chefe de Estado de Portugal e estou a acompanhar o chefe de Estado do Vaticano que veio visitar. Bom, Portugal recebe a visita de muitos chefes de Estado e nunca ele beijou a mão ao chefe de Estado que chega ali. Hum. Portanto, ele respeitou como líder religioso, Exatamente. mais do que como líder uh, político ou diplomático. Portanto, esse prestígio. Do Vaticano e do Papado Romano tem crescido a toda a volta essencialmente como figura religiosa, não tanto como figura política. Mas quando, quando lhes convém usar o, a cartada política, usam essa cartada eu, política? Eu, eu vou já citar outro exemplo. Hoje é perfeitamente claro, historicamente, para qualquer historiador, a importância que o então Papa Voitila. O João Paulo II, uhum. teve nas cenas que levaram ao derrubo do comunismo no Bloco de Leste na, na Europa. A ação política, a ação política do Papa, e, e já vamos ver que ele, os dois aliados foram estes dois que estão aqui mencionados em Apocalipse 13. Isto para dizer o quê? À medida que o tempo vai avançando, a ferida vai sendo cada vez mais curada. Isso. Estamos num processo acelerado. Uhum. A todo momento pode surgir um evento qualquer, qualquer coisa que potencie a ferida total. Mas da cura. nós sabemos, nós, Adventistas 27 sabemos exatamente qual será o acontecimento que ainda está no Futuro e que irá, digamos, declarar como 100% curada esta ferida. A santificação do domingo como dia de descanso? Aquilo que nós conhecemos momento como o decreto dominical. Por exemplo. Aí sim, quando saiu o decreto dominical e o poder civil dos Estados Unidos, da segunda besta, que é mencionada aqui também em Apocalipse 13 forçar todo o mundo a obedecer a esse decreto de caráter religioso que será seguido por todas as nações da é Terra. Então aí o papado católico Com romano certeza. terá recuperado plenamente o seu poderio perdido em 1700. E por Porque está a mandar nos Estados conforme mandou durante a Idade Média. Exatamente. Por exemplo. Durante a Idade isso, Média. Mesmo, isso mesmo. Era um esclarecimento Agora, que queria fazer. Eu, eu lembro uma vez um professor meu que era francês falando de uma de um de um problema que os nossos jovens tinham jovens adventistas tinham em França com a, relativamente à guarda do sábado ele diz que uma vez um grupo de líderes da igreja em França portanto abordou o Estado para conseguir portanto liberdade para os jovens adventistas não terem aulas e sobretudo não poderem realizar exames no dia de sábado e o governo invocou a... A conhecida laicidade, eu ponho aqui umas aspas, já explico porquê. A conhecida laicidade do Estado francês. Ah, não, isso, isso é um, um assunto religioso, portanto, nós somos um Estado, nós, como Estado francês, somos um Estado laico, portanto, nós não, não nos metemos nisso. E esse meu professor explicou: então, se vocês, por que vocês uh, dizem que são um Estado laico e não se querem envolver nisto, mas quando se trata da Igreja Católica Romana, vocês, como Estado laico, fazem o. O, fazem a vontade à Igreja Romana e a resposta dele foi: não, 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 nós não temos relações com a Igreja Católica Romana, nós temos é, relações com o Estado do Vaticano. Pois, pois. Percebeste? Que, que, que ou, seja, ou, ou, ou seja, não vai de uma, vai de outra. Não. Quer dizer, aí o argumento prevalecente é: nós não estamos a lidar com um poder religioso, estamos a lidar com um poder político, que é o Estado Vaticano. O Roma trabalha politicamente para atingir fins religiosos. Exatamente. E é isso exatamente. que, se calhar, o mundo não se apercebe. É, agora, só para concluir esta parte, pastor, este, este erro de. E não, não vamos agora explicar este assunto, podemos explicar uh, nas lições à frente. Mas apenas para, para terminar e concluir esta parte que eu quis aqui destacar. Este erro de ler e interpretar que a ferida foi curada em 1929 potencia outros erros de interpretação profética, nomeadamente em Apocalipse 17, quando vamos uh, Sim. ver a famosa, e já digo famosa, porque é a famosa, a teoria dos sete, dos sete Papas. Sete Papas ou sete Reis ou sete Reis, que, que surgiram foi. depois de 1929. 1929. Portanto, é. como 1929 não é uma data Historicamente uh, profética, nem relevante, não vale a pena começar a contar nada a partir daí. Exatamente. Portanto, é, só por aí já percebemos que um erro leva sempre ao outro, exatamente, naturalmente, exatamente. não é? Bom, pastor. Uh, uh, Maravilharam-se diante da besta e adoraram o dragão. Estou a ler o versículo 4. Certo. Adoraram o dragão que deu à besta o seu poder. Então, quer dizer, a besta não é exatamente o poder que é adorado. Quem é adorado é o dragão que, que está por trás, que está por trás da besta. Serve-se da besta para receber a adoração. Isto faz lembrar, Filipe... A... A, a descrição que, que o apóstolo Paulo faz, por exemplo, da idolatria. Uhum. Uh, quando Paulo, por exemplo, e vamos ver esse texto, em 1 de Coríntios, no capítulo 10, fala, por exemplo, da idolatria, uh, repara o que é que ele diz. Uh, porque, repara o que é idolatria, no sentido mais, mais simplista do termo. É adorar ídolos, uhum. ok? Sabemos que a idolatria tem uma definição muito vasta, muito ampla, muito lata. Mas, uh, no sentido mais, digamos, mais imediato, é a pessoa colocar-se de joelhos diante de um ídolo, ok? Mas Paulo chama a atenção, particularmente, dos Coríntios, para o facto de que a idolatria não é só a pessoa colocar-se diante do ídolo. Olhem aqui, em 1 Coríntios, no capítulo 10, versículos 19 e 21, olha o que ele diz. Que digo, pois, que o sacrificado ao ídolo é alguma coisa, ou que o próprio ídolo tem algum valor. Antes, digo que as coisas que eles sacrificam. É a demónios que as sacrificam e não a Deus. E uhum. eu não quero que vos torneis associados aos demónios. Não podeis beber o cálice do Senhor e o cálice dos demónios. Não podeis ser participantes da mesa do Senhor e da mesa dos demónios. O que é que Paulo está aqui a chamar a atenção para os coríntios? Atenção que a idolatria não é só vocês colocarem-se de joelhos diante de um bocado de pau ou de um bocado de pedra. Quando vocês fazem isso, na realidade estão a adorar um demónio invisível que está lá por detrás dessa imagem. Exatamente. Então, aqui com, com este poder é a mesma coisa. Portanto, as pessoas adoram este poder, mas ao adorarem este poder, na realidade estão a adorar demónios porque os demónios estão por detrás deste poder. Uhum. Ou seja, a última parte do versículo 4, quando diz. Adorar uma besta, dizendo quem é semelhante à besta, quem lhe poderá batalhar contra ela, na verdade estão a fazer adoração ao dragão, mesmo que não o saibam. Não, diz aqui, adoraram o dragão, versículo 4, a primeira parte, adoraram o dragão porque deu a sua autoridade à besta, também adoraram a besta. Portanto, esta adoração da besta acaba por ser uma adoração ao dragão, porque, porque o dragão está atrás da besta. Podemos perceber aqui uma contrafação. Deus pai deu autoridade ao filho. Ao adorar o filho, nós estamos também a adorar o pai. Exatamente. Ou seja, o dragão dá autoridade à besta. À besta. E quem adora, adora a besta? Na verdade, está a adorar é o dragão. É isso mesmo. É isso mesmo. Portanto, aqui é a contrafação perfeita da forma da Trindade. Portanto, se, se relacionar, Deus dá, concede a autoridade ao seu filho. Aliás, quando Jesus diz em Mateus 28: 18, toda, toda a autoridade, autoridade me foi dada. dada. Foi dada por quem? Obviamente, o pai. Pelo pai. Então, toda a autoridade me foi dada. Eu posso e devo adorar a Cristo. Mas, ao adorar a Cristo, é realmente estamos a adorar o Pai. Aqui é a contrafação perfeita. Uhum. É. Portanto, quem adora a besta, no fundo, está a adorar o Diabo. É o que o versículo 4 diz claramente. Uhum. Uh, e agora, mais. Uh, esta pergunta aqui, no final do versículo 4, quem é semelhante à besta, faz lembrar... A palavra Miguel, A não palavra é? Miguel, que ainda vimos a, a semana passada, porque Miguel quer dizer quem é como Deus, quem é semelhante a Deus, ou, por outras palavras, é, é, uma, é uma interrogação para nos fazer refletir. Se, se ninguém pode ser equiparável a Deus, quer dizer que só ele merece a adoração. Quem é semelhante à besta? Aqui é uma, é uma contrafação do próprio nome de Deus, ou de um dos nomes de Deus, Miguel. Ou seja, Satanás como é próprio naquilo que nós conhecemos de toda a liturgia e teologia romana retira Deus de, perdão retira Cristo de cena para se colocar ele lá no lugar exatamente então mas não foi isso que ele tentou fazer desde o início querer ser semelhante ao Altíssimo uhum. para quê para receber o poder e receber a autoridade e o louvor e a adoração que só pertencem a Deus. É engraçado que na semana passada nós falámos, pastor, no, no âmbito do capítulo 12, que Satanás tentou matar a Cristo. Não conseguiu. E agora, no catolicismo romano, o que é que ele vai fazer? A missa que é para matar a Cristo todas as semanas. É, é, e, é, e alguém vai me dizer assim: então, mas, mas não há Páscoa, não há ressurreição. Bom, o que é certo é que todas as semanas eles continuam a matar a Cristo na é, missa. É verdade. E eu, eu, uma ocasião. De forma simbólica? Mas evidente, pronto, mas... evidente. Uhum. Uh, uma ocasião eu assisti, eu uh, visitei uma, uma, uma exposição de, de arte sacra uh, católica ou romana na, na igreja da Torre dos Clérigos, na cidade do Porto. Uhum. Eu fui visitar por curiosidade para ver e eu achei algo muito interessante. E o que é que foi? Tinha toda uma espécie de iconografia católica ou romana, desde quadros, estátuas, uh, esculturas, enfim, todas as coisas. E eu uh, percebi algo de interessante, que era o quê? Tinha estátuas de Santos, tinha estátuas de Maria e tinha estátuas de Cristo. O, os Santos e Maria, todos eles estavam vivos. Cristo estava morto. Sim. Havia uma, ele estava deitado, havia uma, enfim, noutra capela havia algo muito interessante. Tinha uma sepultura e Cristo deitado morto e por cima a Virgem Maria viva. Então nessa exposição, todos os santos, todos estavam vivos. Todos tinha lá o, o nome deles a designá-los, a descrevê-los. Maria também estava viva. Mas Cristo estava morto. Cristo estava morto e uma, a Quando única na realidade que Cristo, é Cristo contrário. está morto e os santos incluídos estão mortos. Havia uma que Cristo não estava morto e como é que ele estava? Estava abatido, ensanguentado com a coroa, estava quase morto, digamos uhum. assim e eu achei aquilo impressionante Porquê? porque aquilo lá está é como estamos a ver revela aqui revela teologia é, é virar ao contrário é, é, é contrafazer é, a Bíblia diz uma coisa então o papado romano vai e faz outra os Santos estão mortos Maria está morta mas eles aparecem são como vivos, vivos. Cristo está vivo. Aparece como morto. Aparece como morto. e como É o contrário. Porque Satanás quis matar a Cristo na, na realidade, Exatamente. não conseguiu, mata-o agora através da sua ferramenta. Mata-o figura, figurativamente, figurativamente. simbolicamente. Exatamente. Sim. É isso mesmo. É isso mesmo. Pronto, avançando aqui na nossa Para o versículo 5. Adalis. Exatamente. Ah, e, e, e ainda há aqui uma pergunta feita no final do versículo 4, quem pode pelejar contra ela? Uhum. Ou seja, ela assume um poderio tão grande, ela parece tão divina, entre aspas, que... Quem é que pode pelejar contra claro. este poder? Isto é divino. Só se considerar essa hipótese já é loucura até. Agora, porquê é que nós estamos aqui propositadamente a enfatizar o que a Bíblia nos revela? Para mostrar que ao adorarmos este poder estamos a adorar o dragão. Com certeza. Ou seja, isto é uma coisa não é de só menos importância. Isto é algo, isto, isto é algo gravíssimo. Quer dizer, alguém pensar que está a adorar a Deus e na realidade está a adorar a Satanás. É algo terrível. E portanto, isto, isto, é, isto, é, isto é a obra-prima do engano de Satanás. Já, já dizia. Uh, quem vos perseguir pensará que estará a fazer um favor a Deus Isso. ou uh, a agra agradar a Deus. É. Neste caso, quem adora este poder pensa que está a agradar a Deus. Pensa é, que está a fazer um favor, entre aspas, que ninguém faz favores a Deus, não é? é? Mas que está a fazer algo que agrada a Deus e que Deus tem muito prazer em assistir aquilo, quando na verdade está a fazer exatamente o contrário daquilo que é, Deus mesmo. quer que faça. É terrível. Isto, isto, isto é, isto é o, os enganos de Satanás levados ao seu massa. É, a Bíblia diz que Deus quer obediência, não quer sacrifício. Isso. E esta religião propõe que as pessoas se sacrifiquem para agradar e para atingir os favores desse é, Deus. É, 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 é qualquer coisa é, totalmente atroz àquilo que é a mensagem da Bíblia e, e do Evangelho. E, e, e que está nas antípodas daquilo que a Bíblia apresenta é. de Deus e do que, ele, do que Deus pede de nós. É. Portanto, a religião católica romana aparece, digamos, como sendo cristã. Mas no fundo ela é uma, uma religião completamente anticristã. Uhum. É verdade. Aliás, os reformadores protestantes uh, achavam que o anticristo é o papado uhum. católico-romano. Eles uhum. uh, escreveram e falaram e pregaram sobre isso, e, e realmente é, é ah, isso. Etimologicamente, anticristo é não apenas aquele que se opõe, mas, mas aquele, aquele que, que quer estar no lugar. Quer no lugar dele. É. Na Bíblia quem é que queria roubar o lugar de Cristo? Satanás, o dragão que está aqui mencionado. Exatamente. Portanto aqui é como apostolar e... isso é um puzzle que bate as peças todas certas. É. E portanto o que, é, o que é que acontece aqui? O dragão está, está mascarado, ou seja, ele mascara-se com, com a imagem da besta. E, portanto, as pessoas pensam que estão a adorar a é. besta, mas, no, no fundo, estão a adorar ele próprio. É claro. Ele fica todo contente. Claro. É claro, é claro. Ok? É agora, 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 avançando cinco. para o versículo 5. Sim. Portanto, foi-lhe dada uma boca para proferir grandes coisas e blasfêmias. Já vimos isto antes, até. Aqui a minha versão diz arrogâncias. Arroga em Vai. vez de blasfêmias diz arrogâncias. Não, arrogâncias e blasfêmias. Ah, Ok. E a arrogância é de querer ser Deus. Claro, claro. é uma, é uma <laughs> e, prepotência achar-se no direito de quando não tem. E o a temos. blasfémia é não só querer achar que é Deus, mas ter o poder para perdoar pecados. Exatamente. E, e Roma reclama esse direito. Com certeza. Reclama esse direito. Com Nos seus escritos está isso claramente Aliás, dito. Aliás, há, há aquela visão, diz que ela, em que o Senhor está sentado no seu alto e sublime trono, no Vaticano, há um trono construído exatamente conforme essas características para o Papa se sentar, Sim. lá mesmo. Sim. Aliás, até podemos ver na imagem isso mesmo, em que o Papa está sentado num trono que é com os crubins de lado, em ouro, que é uma réplica desse do livro de Isaías, uhum. em que o Papa se senta lá. Para quê? Para ocupar o lugar de Cristo. O ponto final. Exatamente. Uh, portanto, continuando, pastor, deu-se-lhe poder, já vimos que tinha poder, já vimos quem é que lhe deu o poder, uhum. para agir por 42 meses. Já falámos destes 42 meses já. aqui, pastor. Na semana passada, em particular, é falámos acerca disso isto é um poder, perdão, é um período de tempo em que este poder governa de uma forma absoluta, absoluta, absoluta. e para não estar a repetir a mesma explicação, diremos a conclusão. Isto aconteceu de 538 até 1798. Exatamente. Portanto, em 1798 foi quando, cumprindo com o que está no versículo 3, houve a ferida de morte. E terminou este período de 42 meses, 1260 anos, em que o papado romano é que era o rei da Europa, é era. que era o rei das monarquias, era. é que determinava quem é que chegava ao poder, quem casava com quem... Tudo, tudo, tudo. tudo, e tudo mais tudo, alguma coisa. Tudo. Aliás, Europa... a história de Portugal conta que mesmo quando nós avançávamos nos descobrimentos, perguntávamos ao Papa se podíamos ir. É? Temos o famoso Tratado de Tordesilhas, que foi incitado pelo Papa. Sim. Ou seja, ele deu autorização aos povos ibéricos, nomeadamente aos portugueses e aos espanhóis, de, imaginem, <laughs> dividir o mundo em duas partes. Repara, basta ao simples facto do Papa dizer aos povos ibéricos, olha, dividi o mundo entre vós, é, para fazer supor o quê? O mundo é meu. O mundo é meu, eu sou o dono do mundo, portanto eu dou o mundo a quem eu quero. Vocês podem partilhar o mundo entre vocês. Ou seja, recuperando o algo que dissemos a semana passada, na morte e ressurreição de Cristo, o Senhor tirou de Satanás o domínio deste mundo, mas ele ainda continua a achar que o mundo é, é dele. É, exatamente, é, é isso mesmo, é uma coisa incrível. Pastor, versículo 6, e abriu a sua boca em blasfêmias. é assim que diz a sua versão, Sim, portanto, sim, sim, sim. Repetidas vezes é. a profecia bíblica indica que blasfêmia é uma característica principal deste poder. E, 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 e a principal blasfémia é querer ser como Deus. É, e aqui está: abriu a sua boca em blasfêmia contra Deus, o que é um. É um pleonasmo, não é? Uma uhum. blasfémia contra Deus, naturalmente, claro. para blasfemar do seu nome, do seu tabernáculo e dos que habitam uh, no céu. do no seu nome, do seu caráter. Há um livro do pastor uh, Ernesto Ferreira que é, vocês pode, podem ver na imagem é esta capa dele, portanto, profecias cronológicas na história da salvação e, e tem lá uma citação muito interessante uh, de, de, de pesquisas que o pastor Ernesto Ferreira fez na biblioteca uh, portanto, da cidade de Lisboa Uh, se não estou em erro, e ele encontrou algumas fontes, e numa diz que se os anjos pudessem pecar, o Papa até podia excomungar os anjos, uhum. os anjos de Deus. Imagina, isto, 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 é, isto é blasfémia contra aqueles que habitam no céu, como diz aqui o texto bíblico. Ou seja, chegou a esse ponto. Quer dizer, isto é um poder com uma arrogância tão grande. É claro que hoje Roma aparece aos olhos de, das pessoas como um poder uh, um, como um poder uh, bom que quer o bem das pessoas, que quer a igualdade, etc., mas na sua essência este poder é maligno, mas verdadeiramente maligno. Faz, faz lembrar aquela famosa frase do grande inquisidor Tetzel, Inquisidor não, vendedor de inteligências, Tetzel, que dizia que tinha poder até para perdoar aquele que violasse a mãe de Deus. Era a expressão que ele utilizava, é que é, uma, é, é totalmente inqualificável uma frase destas. Enfim, é, é? é nem merece comentários é. isso. O pastor mas diz aqui que blasfemava do seu nome, do seu tabernáculo e dos que habitam no céu. O seu nome, normalmente o nome na Bíblia representa o caráter. Exatamente. Portanto, Satanás fez um ataque ao caráter de Deus. Exatamente. Eh, ao, ao seu governo, porque... O, Todas as ações de Deus, de Deus são um reflexo do seu caráter. Exatamente. E quando ele diz que o governo não está bom, é um ataque ao caráter de Deus. E através deste poder, ele continua a fazer esse ataque. É, é. E depois, ao tabernáculo, ao lugar da habitação de Deus uhum. e aqueles que habitam uh, no céu. Ou seja, havia uma crítica não apenas a Deus, mas a todos aqueles que ficavam do lado de Deus. Exatamente. Não é? Exatamente. Muito bem. E foi-lhe permitido fazer guerra aos santos e vencê-los. E deu-se-lhe poder sobre toda a tribo, língua e nação. Pastor, nós dissemos, na semana passada principalmente, que Deus aparece sempre para defender os seus. Mas aqui este poder faz guerra contra uh, os santos e consegue vencê-los. Então Deus deixou de defender a sua igreja? O, o que é que acontece aqui? É uma pergunta muito pertinente. Uh, quando nós colocamos estes dois textos em paralelo um com o outro, nós descobrimos uh, a realidade. E a realidade histórica foi esta. Uh, embora a igreja tivesse sido sustentada pelo Senhor no deserto por um período de 1260 anos, um, Deus preservou o seu povo no sentido coletivo, ou seja, o povo esteve longe de ser extinto. Uh, no entanto, elementos do povo de Deus foram mortos ao longo desse, desse período. Uhum. Ou seja, Deus não permitiu. Ou melhor, Deus permitiu que alguns do povo de Deus fossem, conhecessem a, a morte, a tortura, o exílio, o, o martírio. Portanto, isso aconteceu. Agora, quando diz que Deus sustentou a mulher, atenção, mulher refere-se ao povo. Não quer Ou dizer seja, todos ao eles? Ao conjunto. Portanto, Deus não iria permitir que o seu povo, na sua totalidade, Exatamente. fosse dizimado. Isso não aconteceu. Mas alguns uhum. elementos individuais dentro do povo foram exterminados, uhum. foram morreram, conheceram o martírio, a morte. E eu creio que o versículo 8 ajuda-nos a entender isso, porque portanto, no final do versículo 7 diz que Deus se lhe poder, sou toda a trigo, língua e nação. Portanto, uhum. sou todo o mundo, ele teve poder. E adoraram-na todos esses que habitam sobre a terra. Ou portanto, seja, é um poder universal. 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 Uhum. Todos na terra o adoraram e reconheceram, mas não todos, exatamente. Uhum. Porquê? Porque logo a seguir diz. Aquilo... esses cujos nomes não estão escritos no livro da vida do cordeiro, então alguns não conseguiu vencer, exatamente, sob um ponto de vista espiritual e moral, alguns não conseguiu vencer, e mesmo e esses pastor... que não conseguem vencer é o remanescente exatamente, por, uh, e esses, esses que o pastor disse que conseguiu vencer fisicamente, hum. bom, o senhor ressuscitará para lhes dar o galardão e, depois e o Satanás não vai vencer definitivamente, por isso é? é que Jesus disse não temais aqueles que podem matar o corpo mas não podem e, matar exatamente. a alma, exatamente, isso mesmo, isso mesmo e os mártires são esses mesmo que preferem Diferiram entregar o corpo, mas não entregaram a alma, não entregaram o espírito, Exatamente. não entregaram as convicções. Atenção, matar a alma significa, portanto, matar a fé. Correto. Porque no mesmo texto, porque esse texto é infelizmente mal usado pelos, pelos evangélicos, quando dizem que ah, estão a ver, não se pode matar a alma, a alma é imortal. Não, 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 não. O, porque o mesmo texto, eu vou ler esse texto, portanto, diz lá em Mateus, no capítulo uh, 10, e no versículo 28, não mais os que matam o corpo e não podem matar a alma. Mas o que é que diz a, a segunda parte do versículo? Temei antes aquilo que pode fazer perecer, o que é que quer dizer perecer? É destruir, matar, no inferno, tanto a alma como o corpo. Então uhum. a alma pode perecer, uhum. ok? Portanto, quando Jesus está aqui na primeira parte deste versículo a dizer não temais os que matam o corpo e não podem matar a alma, não pode matar a alma, ou seja, não podem destruir a nossa fé. Podem matar a mim, mas a minha fé não. Portanto, se eu mantiver a minha convicção, pela decisão que eu faço de querer estar do lado de Deus e da sua verdade, ninguém pode tirar isso, podem matar o meu corpo. Mas lá está Deus para depois compensar aqueles... Isto faz lembrar aquele, aquela abertura do quinto selo, uhum. em que se viu, João viu, portanto, as almas, entre aspas... A perguntarem... Portanto, debaixo Sim. do altar, porque o altar representa o altar de sacrifício, ou seja, essas pessoas, cujas almas ele supostamente vê, portanto, estão, foram sacrificadas. Uhum. Eh, mas... Esses aguardam pelo tempo em que Deus Sim. o ressuscitará. Vingará e, e vingará dos seus inimigos. E vingará Fará justiça aos seus inimigos. Exatamente. E depois diz: portanto, esses cujos nomes não estão escritos no livro da vida do, do Cordeiro, Cordeiro, que foi morto desde a fundação do mundo. Hum. Então há um pequeno grupo, o tal remanescente que o pastor isso. falou, que resiste aos ataques desta besta que está aqui. Exatamente. Certo? Portanto, Graças a Deus por isso. Uma pergunta que alguém poderá fazer. Então. Diz aqui que o Cordeiro foi morto desde a fundação do mundo. Mas então foi morto no ano 31 ou foi morto na fundação do mundo? Em que é que ficámos aqui? Uh, Deixem-me usar uma palavra que hoje está muito na voga. Virtualmente foi morto desde a fundação do mundo. Porquê? Porque todo o plano foi feito antes mesmo dos fundamentos desta terra Então ter ele escolheu-se e foi oferecido ainda antes de haver... Ou seja, o, o plano mundo. só foi executado no ano 31. Sim. Mas ele foi uh, posto em, de pé, levantado, o plano... Antes mesmo da fundação do mundo, ou seja, antes de Deus ter criado a raça humana, já tinha aqui dado um plano para caso a raça humana que estava para criar caísse sob as sugestões de Satanás, ele imediatamente ativava uhum. o plano para a redenção dessa raça humana e foi o que aconteceu. Uh, uh, quando diz aqui, esses uh, cujos nomes não estão escritos no livro da Via do Cordeiro, uh, temos que afirmar perentoriamente que uma boa parte, ou a maioria, não terá o seu nome escrito neste livro, pastor. Porque quando diz aqui que de toda a tribo, toda a língua, é. toda a terra se maravilhou, e depois aparece apenas o tal remanescente, é, é. a minoria é que tem o um nome inscrito no para e... o que diz a primeira parte do versículo 8, adorá la ou seja, a besta, e por consequência ao dragão, todos os que habitam sobre a terra. E quando diz aqui todos, claro, logo depois à frente... Dá há uma... exceção. Dá exceção. Mas o que, é que a exceção é, é apenas uma pequena parte, uma minoria, porque a, gran, a grande manada, certo. digamos, a grande massa dos habitantes da Terra vão adorar a besta. é o que aconteceu no dilúvio, por exemplo. Exatamente. Oh, pastor, e agora aqui no versículo 9... Então, e não disse Jesus, assim como foi é, nos dias exatamente. de Noé, assim será nos dias Isso. da vinda do filho do homem. Então, tudo o versículo certo. 9 tem aqui um promenor delicioso. Porquê? Porque, diante disto tudo... Perguntamos, mas então onde é que está o cuidado de Deus a proteger o seu povo? Então se alguém tem ouvidos, ouça. Não é isto que dizia as sete igrejas? <laughs> não, não era esta a, a frase predominante nas Exatamente. mensagens das sete igrejas? Ao longo se de toda a, a história? Se alguém tem ouvidos, ouça. E ouça o que o Espírito diz, o às, Espírito às, Espírito igrejas. diz às igrejas. E o que é que ele vai dizer agora? Agora diz no versículo 10. Muito bem. E o que é que diz? Se alguém Existe. leva em cativeiro, em cativeiro irá. Se alguém matar a espada, será necessário que a espada seja morto. Aqui está a paciência e a fé dos santos. Posso deduzir que Deus está aqui a dizer, tenda calma. Exato. Aqueles que estão a fazer mal a voz vão sofrer na mesma, na mesma medida. Na mesma medida. Os santos aquilo, da... que um, aquilo que um homem semear, Vai isto colher. também se fará. Vai colher. 6, é o que, o que o Senhor pede aos teus, aos santos, é para terem paciência Isso. até ao dia em que o Senhor se levantará para lhes fazer justiça. Isso mesmo. Isso mesmo. eu gosto da, da forma como a minha versão traduz a última parte do versículo 10: diz, aqui está a perseverança. Uhum. O que é que é perseverança? A perseverança Resiliência. É, uma, é uma paciência que se arrasta no tempo. Certo, que se mantém. Repare, eu posso ser paciente, por exemplo, uma pessoa trata-me mal e insulta-me, é certo? Eu sou paciente naquele momento. Mas passado uma hora, outra pessoa insulta-me e eu já não sou paciente. Mas já não é perseverante. Então nesse não caso. Sou, eu posso ser paciente de uma vez e não paciente, de, mas nesse caso não sou perseverante. A perseverança. É uma paciência que perdura no tempo. Então, esta esta perseverança é aquilo que realmente os filhos de Deus, os verdadeiros e genuínos filhos de Deus, precisam estar revestidos para aguentar os, os ataques portentosos desta besta. Então, aqui diz: aqui está a perseverança e a fidelidade dos santos. Uhum. Então, qual deve ser a nossa principal preocupação? Não é. Não é tentar-nos vingar deste poder. Embora pudéssemos ter, entre aspas, todas as razões e mais algumas para isso. Mas não temos. A Bíblia também, o Senhor também diz: minha é a vingança. Minha é a vingança, exatamente. Nós podemos. É, é legítimo eu sentir indignação por aquilo que é injusto. Isso é. Por isso é que os outros, os debaixo do altar, perguntavam: isso, quando isso. é que vingarás as nossas okay, almas? Porque eu já encontrei pessoas a sentirem-se mal com elas mesmas por sentirem desejos de que justiça seja feita a outra pessoa. Não, isso, isso é legítimo, isso é absolutamente legítimo. O que não é legítimo é eu tomar a vingança nas minhas próprias mãos. Certo. Isso é que já não é. Certo. Portanto, eu devo ter a tal perseverança e fidelidade para dizer: foi-me feita uma injustiça, mas Deus lá está como justo juiz que vai fazer. E, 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 e digo-te uma coisa, Felipe: Deus, quando atua, atua de uma forma. <laughs> Que é que... não, não demora muito tempo nem deixa dúvidas não e é? aquilo aquilo é de uma forma que, que, que a pessoa tem, olha eu já me aconteceu algumas situações enfim que são enfim talvez corriqueiras para eh, comparando com isto estamos aqui a falar mas eu, eu pensei assim puxa se eu fosse fazer eu fazia burrada e Deus agiu de uma forma tão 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 perfeita tão tão quer dizer sábia Sábia que aquilo foi... Epá, até eu fico assim... Espantado. Espantado, com o queixo caído, digo assim, é, é impossível. Eu, eu nem sequer me tinha passado na minha melhor imaginação que Deus pudesse fazer a coisa tão bem em, feita. Embora também aconteça, pastor, que aos nossos olhos Deus pareça muito radical, às vezes. Por exemplo, vamos imaginar que nós chegávamos à igreja ou a qualquer lado e estavam a adorar um bezerro de ouro. Hum. E estavam a dançar à volta do bezerro de ouro. Porque e aquilo seria, aquilo seria um escândalo... Claro, eu estou a fazer uma parábola, claro. não é? Aquilo seria um escândalo tremendo. Hum. Se aqueles que fazem isso insistem, nem que Deus tenha que abrir o chão a meio para eles serem todos engolidos. Exatamente. Mas quando Deus entra em cena para fazer isto que está aqui, não, não estamos a inventar, Deus diz que faz isto. É. Deus diz que quem, quem mata com a espada vai sofrer com a espada e quem, e quem leva em cativeiro também vai sofrer cativeiro. E quando Deus entra em cena para executar estes seus juízos, aí a coisa resolve-se, normalmente. É, resolve é. e de que maneira? Fica, e fica bem resolvido. Normalmente. E fica bem resolvido. Por exemplo, faz-me recordar aquilo que o salmista disse no Salmo 137, que fala da experiência dos cativos de, de Judá que foram levados para a Babilónia. E, e lá eles. Reparem, começo por ler, às margens dos rios da Babilónia nós nos assentávamos e chorávamos, lembrando-nos de Sião. Uhum. Sião é o nome que se dá à morada de Deus, que era uh, o local específico onde estava o templo em Jerusalém. Uh, nos salgueiros que lá havia, lá havia onde? Lá em Babilónia pendurávamos as nossas arpas, pois aqueles que nos levaram cativos nos pediam canções, e os nossos opressores que fôssemos alegres, dizendo, entoai-nos alguns dos cânticos de Sião, como, porém, haveríamos de entoar o canto do Senhor em terra estranha. Uhum. Vocês estão a dizer, que vontade é que nós temos de, de cantar? Então, se somos aqui cativos em Babilónia, nós até pendurávamos as nossas arcas, nem tínhamos vontade de tocar arpa. Embora estivessem levado, não é? Subentendendo o texto. Agora, mais à frente nos últimos versículos deste Salmo 137, diz assim, ele, é, um, é um pedido que eles estão a fazer ao Senhor, diz assim, contra os filhos de Edom, lembra-te, Senhor, no dia de Jerusalém, pois diziam, arrasai, arrasai até aos fundamentos, filha da Babilónia, que hás de ser destruída. Como é que eles sabiam que a Babilónia iria ser destruída? Uhum. Porque acreditavam no, no que o profeta tinha dito, uhum. ok? E ele diz, feliz aquele que ele te der o pago do mal que nos fizeste. Então estão eles a querer que haja vingança? Sim. Sim? mas Feliz aquele que pegar teus filhos e esmagá-los contra a pedra, porque se calhar foi isso que os babilônios fizeram com alguns dos filhos do, dos israelitas. Então eles estão aqui a clamar por justiça, e estão a dizer eu quero, eles não estão a dizer nós queremos fazer, uhum. mas eles estão a, a, a alimentar no seu coração o desejo de vingança. Agora, mesmo assim a coisa não é assim tão tão linear porque nós encontramos na palavra de Deus alguns exemplos de pessoas, de pessoas que tomaram a vingança nas suas próprias mãos. Só que, e atenção, eu vou ser muito cauteloso ao dizer isto, nesses casos nós temos a certeza absoluta que Deus dirigiu essas pessoas. Ora, não, não dirigiu, por exemplo, aqueles filhos de Jacó que foram se vingar do outro que isso, ficou com a filha deles. Simeão e Levi. Com a filha dele, Jacó, era Exatamente, dizer. portanto, eles tinham uma irmã que era Diná e ela foi violada. E, e Jacó fez um acordo com o pai da é, moça exatamente. E, e eles Simeão foram vingar-se pelas próprias mãos. E só fizeram borrada A geneira total. Exatamente. No entanto, há um, há um, há um texto... Um entre vários, mas este eu queria mencionar. Em, em Levítico, quando fala daquele... aliás, Levítico não, em Números, eh, quando fala de um episódio em que o povo de Israel estava acampado mesmo, mesmo, digamos, às portas de, da Terra Prometida, de Canaã, e estou a falar, portanto, em Sitim, diz assim, Números 25, versículo 1, habitando Israel em Sitim, começou o povo a prostituir-se com as filhas dos Moabitas. Estas, ou seja, as filhas dos Moabitas, convidaram o povo aos sacrifícios dos seus deuses. E repara, se eles foram aos sacrifícios dos seus deuses, à luz do que lemos há bocadinho de Paulo em 1 de Coríntios 10, o que é que isto quer dizer? Eram eles começaram a adorar, a adorar demónios. Uhum. Okay? E o que é que os demónios fizeram imediatamente na mente do povo de Deus? Estragos, claro. E depois diz: e o povo comeu e inclinou-se aos deuses delas. E depois o que é que aconteceu? Por causa deste adultério espiritual, seguiu-se adultério físico também. Bom, entretanto. Diz aqui que, a partir do versículo 6, um, reparem, uh, a ira do... Ah, não, deixem-me ler o, o versículo 3. Juntando-se Israel a baal -peor, a ira do Senhor se acendeu contra Israel. Disse o Senhor a Moisés, toma todos as cabeças do povo e enforca-os ao Senhor ao ar livre, e a ardente ira do Senhor se retirará de Israel. Para aqui é o próprio Deus a dar uma indicação clara uhum. e explícita a Moisés, enforca aquela gente. Puxa, isto é vingança, isto é, isto é justiça de Deus a atuar aqui, claramente. Entretanto, diz o versículo 5, então Moisés disse aos juízes de Israel, cada um mate os homens da sua tribo, que se juntaram a Baal-peor. Eis que um homem dos filhos de Israel veio e trouxe a seus irmãos uma midianita perante os olhos de Moisés e toda a congregação dos filhos de Israel, enquanto eles choravam diante da tenda de congregação. Ou seja, enquanto eles estavam ali a chorar pelas mortes que já tinha havido, pelos enforcamentos, pela morte, este indivíduo, vem lá todo, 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 todo pomposo, lá com a sua midianita, e vai ele como se nada tivesse acontecido. E o que é que ele faz? Uh, vai, portanto, para a sua tenda. Olhem aqui, versículos 7 e 8. Vendo isso, Fineias, filho de Eleazar, o filho de Arão, o sacerdote, levantou-se do meio da congregação e, pegando uma lança, foi após o homem israelita até ao interior da tenda, porque este israelita levou a Midianita lá para, in para, in para o interior da tenda, e podemos imaginar o que é que ele ia fazer, não é? Não, não é difícil imaginar porque o relato é, é, é claro. E os atravessou ao homem israelita e à mulher, a ambos pelo ventre. Se os atravessou a ambos pelo ventre, o que, é que, que é que isso quer dizer? Que os dois estavam um sobre o outro. E, portanto, ao atravessar o ventre de um, atravessou o ventre do outro. Ou seja, o que é que ele tinha feito? Passou à vista todo o povo com a sua midianita e vai para a tenda para ter relações sexuais com esta midianita. Este Fineias passou-se da cabeça e, e, e vamos ver, será que passou-se mesmo da cabeça? Ou foi uma ordem que tinha? Olhem aqui... E diz aqui, atravessou a ambos pelo ventre, e então a praga se de sobre os filhos de Israel. Os que morreram da praga foram 24 mil. Paulo faz referência a isto em 1 Coríntios 10, 8. Então disse o Senhor a Moisés, Fineias, filho de Eleazar, o tal que eu digo, eu digo, são palavras minhas, que se passou da cabeça, agora o próprio Deus a falar do ato de Fineias diz assim, Fineias filho de Eliazar filho de Arão sacerdote desviou a minha ira de sobre os filhos de Israel, pois estava animado com o meu zelo entre eles. Deus aprova às vezes que indivíduos animados do seu zelo exerçam justiça, aprova-se, Senhora. E isto está aqui escrito na Bíblia, não é invenção minha. Agora, eu vou dizer-me sinceramente. Eu pessoalmente não quero de forma alguma correr o risco de, repare, para já, porque eu não, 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 não ouço a voz de Deus audivelmente a falar a mim, mas quando eu vejo alguns indivíduos cometerem crimes tão graves, como por exemplo aqueles serial killers, pessoas que matam pessoas às dezenas e tudo. Quase que gratuitamente, não é? Epá, eu, eu eu sinceramente, eu eu, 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 aqui eu vou dar uma opinião pessoal. Esqueçam agora o pastor Paulo. É o Paulo Cordeiro como pessoa que fala eu sou a favor da pena de morte, em alguns casos. Sou a favor. Sou a favor. Durante muito tempo, repugnava-me a ideia da, da morte, porque a morte repugna em si, mas para pessoas dessas que, que cometem crimes terríveis, matam pessoas... Eu sou a favor da pena de morte. Pelo eu, relato eu... que o pastor contou, Deus também é a favor da pena de morte. Não, mas nós vemos... Nós Temos vemos... aqui a perceber como, Agora, e em que circunstâncias... O que é que eu quero dizer, e não quero que ninguém me entenda mal, será que, será que eu estou a dizer que eu, sou, que eu sou a favor de que nós, cristãos, nós cristãos adventistas do sétimo dia, pratiquemos a pena de morte? Longe disso. Não estou a dizer nada disso, nem quero induzir ninguém a pensar dessa forma. Mas, mas... Eu conheço o que Paulo diz em Romanos 13, e em Romanos 13 Paulo faz referência às autoridades civis e diz que as autoridades civis têm um direito. E eu vou ler, não são palavras minhas, diz lá, em Romanos 13, diz assim: um, de modo, versículo 2, aliás, ele começa do versículo 1 a dizer: todo homem esteja sujeito às autoridades superiores, que não há autoridade que não proceda de Deus. E as autoridades que existem foram por ele instituídas, de modo que aquele que se opõe à autoridade resista à ordenação de Deus, e os que resistem terão sobre si mesmos condenação. Porque os magistrados não são para temor quando se faz o bem, e sim quando se faz o mal, queres tu não temer a autoridade? Faz o bem e traz louvor dela, uhum. e depois, e depois, no versículo 4, Paulo diz isto: viste que a autoridade, falando das autoridades civis, é ministro de Deus para teu bem. Entretanto, se fizeres o mal, teme, porque não é sem motivo que ela, ela quem é a autoridade, traz a espada para castigar o que pratica o mal. Então, Paulo admite que as autoridades tenham, têm legitimidade para usar a espada contra aquele que pratica o mal. Ou seja, como igreja, não deveríamos ser defensores da pena de morte. Eu, há um bocadinho, emiti uma opinião pessoal, tive o cuidado de dizer isso. Como igreja, não devemos defender a pena de morte. Mas não devemos ser contra o facto de autoridades civis. Uh, poderem utilizar uhum. esse, esse, essa pena de morte porque Paulo dá a entender que a autoridade civil pode usar a espada. O que é que a espada faz? A espada é para, para, claro. para cortar, para matar claro. contra aqueles que fazem o mal. Portanto, não creio que nós, como Igreja, nos devemos opor uh, contra as autoridades de determinados países por estas usarem a pena de morte, como é o caso, por exemplo, dos Estados Unidos, que em alguns estados usam a pena de morte. Uhum. Agora, se, se a autoridade civil. Se pelas pela, uh, pela. que infelizmente nós temos muitos Estados que não se cingem pela lei de Deus, mas eu vejo, por exemplo, que nos Estados Unidos, ao contrário da pena de morte que existe em muitos outros países e que aí são mal feitas, por exemplo, não não, não, não se está de acordo com o Presidente, é morto. Não se está de acordo com a política, é? é morto. Bom, tanto quanto eu saiba, na história, no historial dos Estados Unidos, pois bem, uh, uh, o, o poder. Judiciário, poder, o poder legislativo, o poder das autoridades civis, executa a pena de morte em situações extremas. Crimes graves. Crimes gravíssimos. E isso não é contra a palavra de Deus. Isso não é contra a palavra de Deus. Já esse princípio é o que está por trás deste versículo 10, aqui, não Exatamente. É bastante... Ou seja, o que é que nós queremos aqui enfatizar? Que para Deus, que é um Deus de amor. De misericórdia, de clemência, Deus também é um Deus de justiça. E quando as coisas atingem, uh, digamos, de, os limites. Quando a gota d'água faz transbordar o copo. Deus faz justiça. Ou faz diretamente, ou faz através de intermediários seus. Uhum. Sendo que esses intermediários nos nossos dias podem ser as autoridades civis. Muito bem. Pastor, terminamos o versículo 10 é. e agora avançamos para o 11 e é introduzida aqui uma outra, uma outra, uma outra entidade. Exatamente. É, diz é. no início do capítulo 13 que há uma besta que sobe do mar, mas esta agora sobe da terra. Isso. Portanto, já, já dissemos também anteriormente que se o mar é um sítio onde há muitos povos, muitas nações, muitas línguas, a terra tem que ser um sítio onde há poucas ou nenhumas. Exatamente exatamente mas esta terra aqui mencionada fiz referência à semana passada Sim. é a terra que ajudou a mulher uhum. portanto estamos a falar aqui de uma parte do, do, do planeta onde uh, que vai ajudar o povo de Deus em determinado momento e é nesse local que vai surgir aqui uma nova nação esta nação tem características que são únicas na história humana porque enquanto que as besta a primeira besta que é, é semelhante ao dragão, porque tem sete cabeças e dez chifres. É semelhante ao leopardo, é semelhante ao urso, é semelhante ao leão. Um, e essas bestas mencionadas em Daniel 7 são bestas horríveis de aparência repugnante. Agora, esta besta que surge aqui, a segunda besta, a besta que emerge da tem uma aparência muito, muito, muito bonita, muito diz, atraente. Diz que tinha dois chifres semelhantes a um cordeiro. Um cordeiro, quer um dizer, cordeiro é um, um animal meio suave, meigo, suave quando nós tranquilo. Olhamos para um. Para um Reparem, eu, eu sonhar com um cordeiro não não, não não apanho um susto, mas sonhar com alguma destas bestas escrita em Daniel 7, quer uhum. dizer, aquilo é um, é, é um pesadelo para mim, não é? Acordamos aos gritos, não é? Isto, estou a dar uma má claro. imagem, obviamente. Agora, o que é que isto quer dizer? Que aqui é esta imagem do cordeiro dá uma imagem de, de pureza, de brandura e mais. Quando nós vamos a uma concordância bíblica e vemos. O número de vezes que a palavra Cordeiro existe aparece no livro de Apocalipse, existe várias vezes, agora não me recordo o número exato, mas em todas as vezes em que no livro do Apocalipse a palavra Cordeiro aparece, é sempre para se referir a Cristo, exceto na passagem de Apocalipse 13, que uhum. estamos aqui a ler. Então o que é que isto quer dizer? Que esta besta é semelhante a Cristo, ou seja, é cristã na sua aparência. Então trata-se de um poder que se afirma cristão. Nunca ao longo da história nós tivemos um poder que se afirmou como sendo cristão. Pois bem, os Estados Unidos e, e nós, Adventistas do acreditamos que esta besta se refere aos Estados Unidos, os Estados Unidos foi a única nação na história humana que se identificou claramente como sendo uma nação cristã e ainda se identifica até aos nossos dias. E porquê os dois chifres, pastor? Por Exatamente. que razão, por que razão Bom, é que este cordeiro aparece? Normalmente os chifres significam a força que o animal tem. Como uhum. é que eu, os animais que têm chifres, como é que eles lutam? É precisamente apontando Sim. os chifres para, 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 para o animal ou para a pessoa que querem combater. então quais foram Quando as há duas... lutas, por exemplo, de bodes, de, de, de animais, ou, é os chifres. Ou as chegas dos bois, é, por exatamente, exemplo. Exatamente. Então, então, quais são os dois grandes poderes, as duas grandes forças que esta grande nação tem? Então, esta nação é uma nação de aparência cristã, portanto, porque se aparenta com o cordeiro e depois tem duas grandes forças uhum. do seu lado, que é representado por estes dois chifres. É verdade que chifres também em português podem significar reinos, mas também pode significar força, poderio. Pois bem, estes dois chifres representam dois grandes princípios que esta nação estabeleceu desde o seu, desde a sua fundação e são o princípio da liberdade religiosa e da liberdade da liberdade civil e da liberdade religiosa. E realmente eu, eu digo uma coisa, ao oh Felipe, eu não não ambiciono ter a nacionalidade americana. Mas há uma coisa que me admiro muito quando eu estudo a história dos Estados Unidos. Realmente, é uma história ímpar. Na história, na história humana, os Estados Unidos da América têm uma história ímpar. Não há nenhuma nação que chegue sequer aos claro, cautifícios. É esses princípios estabeleceram a mais grandiosa nação da história humana mesmo. Não há dúvida. Quer dizer, esta nação foi uma nação que foi fundada em princípios bons. Em princípios que eh, dão uma força, mas uma força positiva, uma força para o bem. Foi o que aconteceu na história uhum. da nação americana. Portanto, eles estabeleceram estes dois grandes princípios que nenhuma, repito, oh, oh, desculpa-me aqui a minha ênfase, nenhuma outra nação ao longo da certo. história uh, alguma vez defendeu uhum. estes princípios. Portanto, esta nação é única. Pastor, mas agora, como diz o povo, é tudo muito bonito, Isso. mas eu tenho que ler o resto do versículo 11. <laughs> e o resto do versículo 11 diz assim: E falava como o dragão. Pois. Bom, agora. Usando mais uma expressão popular, borramos a pintura toda Portanto, aqui. Mas é mesmo. Mas é então mesmo. o que é que acontece? Então um poder cristão Isso. que dá essa liberdade ao seu povo, que dá liberdade de consciência, que se torna na mais próspera nação da história Isso. e fala como Satanás, porque já vimos porque que... o dragão é Satanás. Porque o dragão é Satanás. Então, então é cordeiro ou é Satanás? Exatamente. Como... Parece com Cristo, mas na realidade é Satanás. Então a fachada é cordeiro, mas Isso. por dentro... É dragão. É dragão. Exatamente. E o que é que ele faz como dragão, então? Agora... Hum... O, o relato permite também descobrirmos que ele não é dragão logo do início. Uhum. Ou seja, à medida que começa a passar o tempo e a sua história começa a ser preenchida, ele passa das características iniciais de cordeiro, porque as características primeiramente, primeiramente aqui apresentadas são as de cordeiro, então ao longo da história ele começa, eu diria quase de forma imperceptível, a passar de cordeiro para dragão. E finalmente vai terminar a sua história sendo claramente e atuando claramente como dragão, ou seja, atuando como Satanás. Uhum. Então, o que é que acontece? E aqui está, e agora, aqui eu tenho que ler aqui uma, uma citação de Ellen White, eh, onde Ellen White eh, diz o seguinte, mas a incoerência de tal procedimento, qual procedimento? O procedimento que a nação americana há de adotar nos últimos dias, não é maior, a incoerência não é maior do que o que se encontra representado no símbolo. Ou seja, o próprio símbolo bíblico que representa esta nação é um símbolo incoerente, uhum. porque cordeiro e dragão não, não, não. Ou é uma coisa ou é outra. Ou é uma coisa ou é outra. Quer dizer, cor ser cordeiro e dragão não, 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 não faz sentido, não, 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 não junta. Não... É, é, é colocar a raposa a tomar conta do galinheiro. Exatamente. Mas depois ela diz, é besta de chifres semelhante aos do Cordé, dizendo-se pura, suave e inofensiva, que fala como o dragão. Uhum. Então, o que é que vai acontecer na história dos Estados Unidos? Vai acontecer o inacreditável, entre aspas. Uma nação que, no relato da história humana, foi a nação mais fantástica para defender bons princípios e princípios sólidos que, que fizeram com que a nação tivesse uma. uma um Portanto, uma, um, uma hum. prosperidade enorme. Esta nação, dar o dito por não dito, reverter completamente... Pois bem, isto, isto parece inconcebível. No entanto, a força do símbolo bíblico leva-nos a concluir que é isso mesmo que vai acontecer com a nação americana. Então, como é que isso vai acontecer? Temos que ler os versículos a seguir para perceber e... como é que isso vai acontecer. E, então, podes, é? podes ler, então. Versículo 12 e exerce, portanto, a besta da terra, Sim. exerce todo o poder da primeira besta, ou seja, da besta do mar, Isso. na sua presença. e já vimos que o poder da primeira besta estava manchado por blasfêmia, por arrogância, por prepotência, por querer ser Deus e por aí fora, por perseguir os santos e vencer -os. Por perseguir os santos e faz com que a terra e os que nela habitam adorem a primeira besta cuja chaga mortal fora curada, ou seja, já podemos concluir aqui algo. É. É, é, é Esta segunda besta é que vai dar o toque final na cura da ferida da primeira que estava lá atrás. Exatamente, isso mesmo. Mas, esta segunda besta vai chegar um momento... Repara bem, como é que surgiu a, a nação americana? Nós vimos, e na semana passada, portanto, que a Terra socorreu a mulher. E a mulher estava a ser perseguida, a ser perseguida sobretudo pelo poder católico romano. Então, muitos europeus foram daqui, da Europa, atravessando o Atlântico Norte para o Novo Mundo, que era assim chamado, e, portanto, lá edificaram uma nação sem Papa e sem Rei. Era uma da, das frases uhum. que aparece num dos seus documentos, não sei se é a Declaração da de Independência ou outro, que eu não me recordo. Então, reparem: como é que é possível que uma nação que foi fundada no seu início. Por pessoas que estavam a fugir à tirania papala, seja essa mesma nação que agora vai fazer o jeitinho a Roma Papala. Quer dizer, isto, isto é uma coisa inconcebível. Ou seja, Satanás vai virar tudo ao contrário. É, completamente é como aqueles, de aquele, aqueles relógios de ampulheta, quer dizer, é tudo virado Ou seja, ao contrário. Deus suscita uma nação para proteger o seu povo. Exatamente. E em 200 e tal anos, talvez essa, mais essa um bocadinho. Satanás povo. estraga tanto que ela acaba depois por, por ser a sua ferramenta contra o povo de, contra Deus. O povo de Deus. É isso mesmo mas é isso mesmo que eu vai temos que ter muita fé na Bíblia pastor ah, pois é <laughs> porque se a Bíblia diz Olha, oh, não estou a questionar o que a Bíblia diz agora isto é contra todas as evidências que possamos imaginar e era mais no tempo dos nossos pioneiros hoje já começamos a ver evidências Sim. que vão no sentido do cumprimento da profecia do Apocalipse três segunda parte mas no tempo em que os nossos pioneiros começaram a interpretar isto a história, é inconcebível bom eu vou -te dizer o, o, Houve pessoas que disseram: Mas estão, estão doidos aqueles adventistas? A nação americana? Quer dizer, eles tinham muito orgulho, e com razão. Aí eu dou-lhes razão. Tinham muito orgulho em ser americanos, tinham muito orgulho em, é, orgulho em ser da nação americana. E tarem, virem estes adventistas agora dizer que a nossa nação vai fazer isto? Quer dizer, isto era inconcebível. Era inconcebível durante o século XIX, foi inconcebível durante, eu diria, a primeira, a primeira metade do século XX, mas hoje já não começa a ser tão inconcebível assim porque a grande nação protestante, que foi a nação norte-americana, hoje já não é tão protestante assim. Por exemplo, eu recordo um facto histórico. No início da década de 60, portanto, século XX, uh, houve uma proposta para que se enviasse um representante de, da nação americana para a Santa Sé, Santa entre aspas. Uh, bom, aquilo... Levantou-se imediatamente a maior parte dos congressistas. Um tumulto ou, enorme. Um, foi um tumulto. Foi um tumulto. que Foi um terremoto. Quer dizer, foi um terremoto tão um grande que. aquilo ficou logo por ali, quer dizer, acabou. Passam-se pouco mais de 20 anos e em 1984 o presidente da altura, Ronald Reagan, envia o primeiro representante de papal para ser o embaixador dos Estados Unidos na Santa Sé. Pela primeira vez na história americana, que vem de 1776. Estamos a falar de 1984, faz as contas. Mais de 200 anos depois, 208 anos depois, é que os Estados Unidos, pela primeira vez na sua história, enviam um representante diplomático para o Vaticano. E há quatro anos atrás temos um Papa a discursar no Congresso Americano. Há, há, que, há mudanças? Como diz o povo. Como diz o povo estes que viveram nesse tempo devem dar voltas no túmulo não dão, claro que não dão, claro. mas é uma maneira de falar mas, mas se ressuscitassem agora e vissem aquilo que está acontecendo na história americana quer dizer, morriam logo de ataque cardíaco logo a seguir, uhum. portanto mudou a nação americana? Bom, se mudou Já por isso não é... é que dizemos que a ferida está em processo de cura. Então não está, e de maneira e de maneira, agora ainda não chegámos, digamos, aos últimos episódios, episódios desta saga que é uma saga mesmo. Quando é que chegará o último episódio? O último episódio chegará quando esta nação dizer... dizer uh, segunda parte do versículo 12, já leste, eu vou ler outra vez. Ah, Fizer com que a Terra e os seus habitantes, ou seja, universal, adorem a primeira besta cuja ferida mortal fora curada. Ou seja, o poder que os Estados Unidos têm, e hoje nós vemos, os Estados Unidos são a única grande superpotência mundial... Uh, Repare, ao longo da história surgiram outras uh, superpotências a fazer concorrência. Lembro da União Soviética, lembro do Japão, agora é a China. Mas para essas superpotências ficaram pelo caminho. Uh, o Japão economicamente ficou pelo caminho, uh, a União Soviética politicamente e militarmente ficou pelo caminho, e podemos dizer que China economicamente se calhar também vai ficar pelo caminho. E acredito que este atual presidente, o presidente norte-americano Donald Trump, quando ele disse que ia dar lição aos chineses, eu creio que ele vai acabar por dar e pôr China no seu lugar. Logo veremos. Logo veremos. Bom, mas isso para dizer o quê? Com a prepotência que os Estados Unidos têm a nível global em termos políticos, militares, económicos, culturais, tecnológicos, sei lá, tudo. Quer dizer, esta, esta nação vai usar-se do seu poder para impor a todo o mundo uma adoração. Ou seja, um decreto religioso. Não sobre si. e não, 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 não está a dizer adorem a nós, americanos. Exatamente. Adorem a Roma. Que foi o poder que nós explicámos anteriormente. Exatamente. Quer dizer, isto é absolutamente inconcebível. Bom, eu acredito que nessa altura muitos americanos, e não só, vão acordar e vão dizer o que é que se está a passar? O que é que se está a passar? Talvez alguns nessa altura possam... Ver este vídeo que estamos a fazer. E quem diz este, diz dezenas e centenas e milhares de outros onde outros dizem as mesmas coisas. Estamos aqui E a alguns dizer. atentos vão dizer, não foi esta a nação que os nossos pais estabeleceram. Exatamente. E vão dizer, mas afinal de contas os, os Adventistas estavam certos na leitura que eles faziam da Profecia Bíblica. Uhum. Vão ver, vão, vão, vão descobrir isso. E aí vão cair em si e vão dizer, não, os Adventistas estão certos na interpretação que fazem. Então, se estão certos na interpretação profética que fazem, se calhar temos que. Uh, nos juntar a eles, uhum. e muitos vão se juntar uhum. e muitos vão se juntar uhum. vamos concluir o capítulo, vamos concluir. Um pastor. versículo okay. 13 e faz grandes sinais, de maneira que até fogo faz descer do céu à, à terra à vista dos homens bom, este fogo do céu não será um fogo literal uhum. mas eu acredito que é que o autor aqui muito bem faz referência àquele fogo bom, esse foi literal, o que Elias fez descer sobre o monte Carmelo Uh, mas nós temos a indicação, por exemplo, em Atos no capítulo 2, no versículo 1, que, portanto, línguas de, línguas de fogo desceram sobre os discípulos. Eu creio que isto será uma manifestação sobrenatural que será uma contrafação do poder do Espírito Santo, do poder divino. Satanás terá o poder de fazer essa contrafação e, portanto, este fogo do céu, ou seja, a nação estará imbuída de um espírito religioso do espírito cristão e vou -te dizer uma coisa, Filipa, com esta nova presidência do Donald Trump nós estamos a ver o favor o fervor religioso a crescer, a crescer e de maneira nos Estados Unidos, uhum. uh, as igrejas ficaram uhum. <laughs> en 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 entusiasmadíssimas, engalfinhadas ligam com a eleição do Donald Trump. São repetidas as expressões de vários setores da do, da religiosidade cristã americana em que eles dizem e passo a citar Deus colocou Trump na presidência exatamente, exatamente. É, e não vou discutir e, se e... colocou ou se não colocou porque podemos provar pela Bíblia que até pode ter sido mesmo assim não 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 e eu, eu, eu provo eu aliás tenho uma ah, tenho uma uma, sim. uma apresentação é, até portanto... podemos dizer mas isto estou a usar apenas como exemplo para dizer que o sentimento religioso cristão está op, está a subir cada vez está mais up. Ah, é exatamente, está para cima. E o que se opõe ao cristianismo está a descer cada vez mais, é isso, apesar é de estrebuchar por muitos lados, está a descer cada vez eu, mais. E eu há bocadinho não te disse, ó oh, Filipe, que, uh, aquele texto que, falando da primeira besta, que diz que, uh, portanto, uh, uh, onde dizia, portanto, que toda a terra se maravilhou seguindo a besta, eu já dei por mim a pensar o seguinte, porquê que todo o mundo acaba por se maravilhar? É porque a besta fez algo de, de, rema, de espantoso. De espantoso. E o que é que eu acho que pode aqui acontecer? À luz daquilo que nós temos vindo a descobrir, e não só só eu, muitos mais dentro da nossa igreja nós temos vindo a descobrir, como afinal de contas nós estamos tão focados nesta besta que nos esquecemos da influência da besta que sobe do abismo, uhum. mencionada no capítulo 11 do Apocalipse. E hoje nós tomamos, começamos a tomar consciência que essa besta afinal deixou-nos um legado terrível, quer dizer, horrível mesmo. E o aquilo que eu começo a ver hoje é que as, prin as, as principais vozes que se levantam contra o poder dessa besta que subiu do abismo que representa o ateísmo as ideologias seculares ateias escardistas, comunistas socialistas tudo isso ok as principais vozes que se levantam contra essas ideologias são as vozes da Igreja Romana uhum. são são teólogos romanos são padres católicos romanos são são intelectuais católicos e esses falam, e vou-vos dizer, vou dizer, eles apresentam argumentos contra o secularismo, contra o ateísmo, que são arrasadores. Sendo que os protestantes e evangélicos americanos também não têm muita simpatia por esse não, secularismo não. e podem ver a Igreja Católica como uma voz liderante para os ajudar a derrubar Exatamente, essa ideologia. como uma tábua de salvação claro. contra esta maré de secularismo que invadiu as sociedades ocidentais. Claro. Então, nesse caso, vão achar que o mundo foi salvo dessas ideologias graças ao poder de Roma. Uhum. Aí vão todos a dura, vão todos se maravilhar por esta besta, porque a besta fez um grande, um grande trabalho no mundo que limpou o mundo do comunismo, do socialismo uhum. e dessas ideologias marxistas e, e seculares, etc, uhum. etc. Eu creio, posso estar enganado, mas eu creio que uma das Razões que vai levar um, os habitantes da terra a maravilharem-se pela besta é porque a besta conseguiu limpar, entre aspas, o mundo dessas ideologias. Uhum. Oh, pastor, no versículo 14 e no versículo 15 é introduzido aqui algo que nós devemos também explicar. Eu, portanto, eu vou começar a ler do versículo 14: E engana os que habitam na terra com sinais que lhe foi permitido que fizesse em presença da besta. Portanto, um bocadinho a repetição do anterior, Sim. não é? Dizendo aos que habitam na terra que fizessem uma imagem à besta que tinha a ferida da espada e vivia. E o versículo 15 diz, e foi-lhe concedido que desse espírito à imagem da besta para que também a imagem da besta falasse e fizesse que fossem mortos todos os que não adorassem a imagem da besta. O que é a imagem da besta? Não. Pastor, nós, nós fazemos nós temos a imagem da besta temos a marca da besta e, e temos mais o que é. uh, há tanta confusão com tantos termos aqui à okay. volta Bom, então Va vamos, vamos a tentar nos concentrar aqui o que é a imagem da besta é muito simples uh, a é. imagem da besta tem que ser algo que é praticamente decalcado da besta portanto tens a besta e tens uma imagem uhum. da besta reparem por exemplo uh, se eu falar de mim e de uma fotografia minha portanto a minha fotografia é a imagem de mim próprio não é uh, ou seja esta imagem da besta é uma imagem, portanto, que corresponde à besta. Uhum. Para nós sabermos o que é a imagem da besta, em primeiro lugar temos que compreender o que é que é a besta. Esta besta que estamos a falar é a primeira, a que é sobe primeira, do mar. É a a que sobe do mar, portanto, que é o um papado católico romano. E que evidenciou todas aquelas características que nós referimos. Então uma imagem vai ser um reflexo dessa besta... Um reflexo perfeito. Nos Estados Unidos da América. Exatamente, ou seja, nos Estados Unidos nos Estados Unidos vai surgir esta imagem da besta, ou seja, algo que se assemelha em tudo à primeira besta e vai surgir, só pode surgir no campo religioso, uhum. porque estamos a falar da primeira besta que é um poder religioso e a imagem da besta terá também características religiosas. Mas não estamos a falar só da Igreja Católica nos Estados Unidos. Não, estamos a falar, sobretudo, isto, eu digo isto com muito pesar e tristeza, mas é, é a realidade e contra factos não há argumentos, estamos a falar aqui do, do protestantismo em geral, ou seja, das igrejas protestantes que acabam por seguir... Os ditames de Roma. Os ditames nas pegadas de Roma. Nomeadamente na questão do domingo e da imortalidade da alma. Exatamente. Podíamos e... citar outras coisas, mas essas serão as duas principais. Essas foram, essas foram duas doutrinas bíblicas que os protestantes, infelizmente, nunca aceitaram. E porque nunca quiseram receber a luz que emana da Palavra de Deus em relação a esses, essas verdades fundamentais, acabam por permitir que o diabo os engane completamente com uhum. essas duas mentiras, que uhum. é a, a, a ideia da imortalidade da alma, que abre, escancar, eu diria mesmo, a porta ao Espiritismo, e, portanto, o protestantismo vai ficar infetado com o espiritismo, com ideias místicas. Aliás, já está. Com misticismo, paganismo, e, aquele, aquele movimento ideológico da Igreja emergente é misticismo dentro do protestantismo. O, o, o catolicismo já tinha e continua a ter, portanto, misticismo e paganismo lá dentro. Portanto. Uh, Uh, essa ideia de que a alma é imortal abre a porta ao espiritismo, portanto, que está mesclado com... Talvez isso sejam alguns dos sinais e dos prodígios que aparecem. Exatamente. E, finalmente, uh, o facto de nunca terem aceito, os protestantes em geral, o sábado como o um verdadeiro dia de repouso uhum. faz com que eles nunca tenham cortado o cordão umbilical uhum. com Roma. Mas diz aqui, e a semelhança do que nós já vimos atrás, Satanás não conseguindo mudar, tenta matar. Uhum. É assim que funciona. Exatamente. E diz aqui que aqueles que não aceitam uh, essa imagem ou que não a adoram, Isso. que fossem mortos. Isso. Ou seja, perseguição contra aqueles que não se rendem aos ditames de Roma. Isto mostra que só um poder que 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 tem uma, digamos, a, a, que, é, que é um poder que é uma superpotência global tem poder para criar um decreto onde Uh, condena à morte todos os habitantes do planeta. Uhum. Isso só pode ser uma superpotência. Uhum. Mais um, um dado que indica que os Estados Unidos, como sendo a superpotência, irão exercer esse poder. E, quer dizer... Portanto, a... vão fazer morrer todos aqueles que não aceitarem o decreto que ela uhum. anteriormente impôs. Ok, ok. Então os, os chifres do cordeiro representam liberdade civil e liberdade religiosa. Que, entretanto, esses, esses chifres é... foram cortados. Então isso vai acabar. Vai acabar. Vai acabar, porque se há uma imposição de adoração, que é algo de âmbito religioso, acabou a liberdade de consciência. Nós sabemos que ainda hoje a Constituição norte-americana defende esses dois grandes princípios, da liberdade civil e religiosa. Agora, para isto vir a acontecer, agora aqui, para bom entender, meia palavra basta. Em algum ponto da história desta nação, que estará ainda no futuro, eles vão ter que alterar a Constituição. Uhum. E o que nós podemos afirmar hoje é que já existem muitas pessoas a fazer pressão para essa mudança constitucional existir. Uhum. Ainda não aconteceu. Mas ela vai ter que existir. E quando essa mudança constitucional existir, está a porta aberta para se, para se usar o poder político para, através do poder político, se uh, impor vontades em, religiosas. Impor que uma não, agenda religiosa. Que não vem necessariamente dos Estados Unidos, mas vem do Vaticano ou de Roma, e a quem os Estados Unidos quererão agradar, conforme diz aqui a Bíblia. E agora repara: só uma nação com o poderio como uma superpotência global pode ter uhum. é que pode fazer com que isso seja. Claro. Portanto, uh, claro. imposto em todo o mundo. Roma não vai usar Portugal para fazer isso, com certeza absoluta. <laughs> <não> é ridículo. <laughs> nem mesmo o Brasil, embora não, o Brasil seja uma grande potência. Nem não vai... a Alemanha ou a Inglaterra não, não vai, não vai. vai usar a grande superpotência é, mundial. Que é os Estados Unidos. É. E com esse decreto, o que é que vai acontecer? o povo de Deus vai ficar cercado. Uhum. Não um cerco literal, mas um cerco de circunstâncias. Uhum. Não pode comprar nem vender, olha o que diz... Eu ia fazer uma pergunta Exatamente. acerca disso, pastor. E faz, versículo 16, Exatamente. e faz que a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e servos, portanto, toda a gente, isso, não é? Lhes seja posto um sinal na sua mão direita ou nas suas testas para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tiver o sinal ou o nome da besta ou o número do seu nome. O que imediatamente surgiu de outra pergunta: O que é a marca da besta, pastor? O que é o sinal da besta? Muito bem. Uh, a marca da besta ou o sinal da besta, podemos dizer que são termos sinónimos. Pois bem, uh, quer a besta, quer a sua imagem, tem uma coisa em comum: é que ambos adoram o domingo. E o domingo é o sinal da autoridade de Roma. Por exemplo, Roma alega que tem autoridade divina porque mudou o mandamento do sábado para o domingo. Um... Aliás, até um absurdo. Reclama que tem autoridade, reclama que está acima da Bíblia porque mudou o sábado para o domingo. E reclama que mudou o sábado Não, para o domingo porque está acima da Bíblia. É aquilo que é, que é conhecido na, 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 na retórica Sim. como um raciocínio circular. Sim. Porque eh, eles dizem assim: nós temos a autoridade para mudar. E a gente pergunta: então, mas porquê que tem a, a autoridade? Porque mudamos. Quer dizer, isto. Claro. Quer dizer, uma coisa prova. É um raciocínio circular, quer é. dizer, não leva lá nenhum a andar ali às voltas, não é? Faz lembrar um cão a andar a correr atrás da sua cauda. Uhum. Portanto, não prova coisa nenhuma, mas para eles prova. Portanto, a prova que nós temos a autoridade é que mudámos o, o domingo. Portanto, eles reclamam a mudança que fizeram como sendo uma prova, um sinal da sua autoridade. Portanto, o domingo é o sinal da besta, a marca da besta. E já agora, pastor... Por oposição ao selo de Deus, que exatamente. é o um sábado. Exatamente. Nós já falámos em contrafação, que Satanás virar as coisas ao contrário. Se Deus tem um dia específico de adoração, que é o sinal e a marca de Deus, naturalmente que Satanás iria arranjar um dia também para ele. Exatamente. Porque, no fundo, isto não é um dia da Igreja Católica. No é. fundo, isto é um dia Isso. do dragão que está por detrás da Igreja Católica. É. Exatamente. Não é? Pastor, para concluir, há aqui um último versículo, que se calhar é dos versículos mais conhecidos do livro do Apocalipse e é o versículo mais especulado e eu até diria às vezes o mais disparatado nas suas interpretações que se fazem. Uhum. O versículo diz: versículo 18, 13, 18. Aqui há a sabedoria: aquele que tem entendimento, calcule o número da besta, porque é o número de um homem, e o seu número é 666. De certeza que toda a gente aqui já viu uma série de imagens, ou de vídeos, ou de escritos com as mais variadas interpretações, aliás até de uma forma se calhar um bocadinho anedótica. Já vimos alguém com 666 escrito na testa hum. ou nos braços e por aí fora. Afinal de contas, pastor, o que é o número de um homem e o que é o 666? Bom, há muitas realmente muitas muitas coisas que já se disseram sobre este número. Aqui os nossos inimigos, por exemplo, pegam no nome de Ellen White e dizem que Ellen White também dá 666. Hum. Enfim, fazem-se uma série de malabarismos. Uma coisa é certa, aqui diz claramente o texto bíblico que é número de homem. Bom, uh, e, e quando e, nós não, não nos esqueçamos que isto é o contexto do, do papado romano, que estamos aqui a lidar à volta. Isso. E mais, estamos a falar aqui de linguagem simbólica, logo aqui, homem, ao contrário do que alguns interpretam, não quer dizer um homem, pessoa é, individual, ser sim. individual. Porque muitos olham para este, esta expressão que é número de homem e vem imediatamente aqui um papa, independentemente de qual seja. Reparem. Uh, mas Paulo, numa das suas epístolas, nomeadamente em 2 de Salonicenses, no capítulo 2, fala do homem do pecado. Uhum. E esse homem do pecado, mais uma vez era aqui enfatizar, todos os reformadores protestantes identificaram a ponta pequena de Daniel 7, a ponta pequena de Daniel 8, a primeira besta de Apocalipse 13 e o homem do pecado de 2 de Salonicenses 2 como sendo o papado católico romano. Portanto, este número de homem imediatamente nos faz pensar nesse homem do pecado que o apóstolo Paulo falou. Ou seja, por conexão, por, por similitude de termos. Mas, hum, não deixa de ser interessante hum, que. Hum, atenção, estamos a falar, volto a dizer, de homem no sentido simbólico. Uhum. Ou seja, não é uma pessoa individualmente. É um, é um sistema representado por, por esse homem. Não deixa de ser interessante que quando Paulo. Uh, usa essa expressão, homem do pecado, ele está uh, a decalcar ou usar uma expressão que o próprio Senhor Jesus Cristo já tinha utilizado. E o próprio Senhor Jesus Cristo utilizou essa expressão no Evangelho de João, no capítulo 17 e no versículo 12. Eu vou ler o que é que uh, João escreveu. João, capítulo 17 e versículo 12. Uh, aliás, eu vou, eu vou ler a, a expressão de Paulo lá, Portanto, em 2 de Salonicenses, porque há aqui uma uh, há aqui uh, algo interessante. Portanto, uh, no versículo 3, 2 Salonicenses 2, 3, ninguém de modo nenhum vos engane, porque isto, isto, ele está-se a referir à, primeira, à vinda de Cristo, referido no versículo 1, isto de, não acontecerá sem que primeiro venha a apostasia e seja revelado o homem da iniquidade. Em outras versões diz o homem do pecado. Uhum. Mas Falando deste homem da de iniquidade, o homem do pecado, logo a seguir ele dá outra expressão para explicar esta. Ou seja, como se a outra expressão lançasse luz sobre esta. E na realidade lança. O filho da perdição. Então, o homem da iniquidade, o homem do pecado, é equivalente ao filho da perdição. E é esta expressão, e não a outra, há um bocadinho enganei-me, é esta expressão, filho da perdição, que Jesus utilizou e que está registrada em João 17, 12. Eu vou ler. Quando eu estava com eles, isto é na oração que Jesus faz ao Pai, conhecida como oração uhum. sacerdotal, guardava-os no teu nome que me deste e protegias os E nenhum deles se perdeu, nenhum deles, dos apóstolos, dos meus discípulos, nenhum deles se perdeu, exceto, todos nós sabemos, este exceto, quem é que vai falar? Judas. De Judas Iscariotes. Mas reparem como é que Jesus se refere a Judas Iscariotes exceto o filho da perdição. Para que se cumprisse a escritura. Então, referindo-se a Judas Iscariotes, Jesus usou a expressão filho da perdição. Exatamente a mesma expressão que o apóstolo Paulo usa aqui em São Salonicenses 2, 3, para se referir ao homem do pecado, ao homem da iniquidade. O que é que isto imediatamente lança luz para nós? Muito simples. O filho da perdição, que era Judas, não surgiu exterior à igreja. Ele era do próprio... Fazia parte da Igreja Cristã. Fazia parte da Igreja Cristã, fazia parte... Na altura não era cristã ainda, no, na sua designação oficial, mas, foi mas era a Igreja que Cristo estabeleceu foi ali. Foi o núcleo que claro. Jesus formou e que deu origem à Igreja Cristã. Exatamente. Foi os apóstolos, exatamente. não é? E, portanto, Judas iscariote não era, deixe-me usar aqui uma expressão, em inglês, não era um outsider, era um insider. Não era um estranho. Não era um estranho, eram um, era um, de um, era um de dentro. Exatamente. Quando Paulo refere-se ao homem da iniquidade, ao homem do pecado, e diz que é o filho da perdição, qual é imediatamente a mensagem que Paulo quer transmitir aos seus leitores? Alguém de dentro. A apostasia não vai vir de fora, a apostasia vai vir de dentro. E não foi de dentro que surgiu essa apostasia, uhum. que se cristalizou esse sistema do papado católico uhum. ao romano foi cá dentro, uhum. não foi lá fora, foi cá dentro. Então, diz, fica claro. Diz o texto que é um número de homem. Na Bíblia, o número de homem... Na Bíblia, a expressão de homem está em oposição a de Deus. Sim, certo. E depois é usado três vezes o número 6. O número 6 era, era um número prevalecente na Babilónia. Uhum. Uh, no, no, no Panteão dos Deuses, nas construções, em tudo. Aquela estátua todo. que o Zor mandou erigir na de Cintura, tinha 60 metros de altura por seis de largura. Aliás, nós, humanidade... O Presente. Nós, humanidade, somos criados à imagem e semelhança de Deus, mas não igual a Deus. Isso. E se Deus é representado muitas vezes pelo número 7, quer dizer que nós estamos um bocadinho abaixo, abaixo. de Deus, porque somos à semelhança, temos muitas parecências, mas não somos iguais. Ficamos aquém e Isso. ficamos bastante quem, como é Isso. evidente, não é? E, portanto, mas ficamos 6. Uh, significa, portanto, que estamos é. aquém da perfeição da totalidade. E eu queria da dar aqui de, um detalhe curioso, pastor, em relação ao 666. Porquê? Porque tudo isto, uh, o, o, o Império, deixe-me chamar assim, o Império Romanista religioso vem na sequência do Império Romano Militar, Político e por aí fora. Uhum. Uh, naquele, tempo, naquele tempo, eles para descrever os números, eles usavam as letras que nós temos ainda hoje, que é o I, o V o X, o L, ah. o C, o D e o M. Mas o M surgiu mais tarde. O uhum. M surgiu mais tarde quando houve necessidade de explicar os milhares e por aí fora. Antes existia apenas até ao 500. Ora, se até sumar, ao D, até ao, até D. ao D. Se somar é, esses na num numeração, romana numeração romana que todos nós aprendemos na escola primária, que todos conhecemos e usamos para escrever os séculos e, e outros, capítulos, outras coisas. Pelo menos aqui em Portugal, no Brasil, usam os e, Exatamente. Números. Isso foi inventado pelos romanos, foi criado Exato. pelos romanos. Apesar que nós hoje usamos os números árabes, mas Comumente, mas isso foi inventado pelos romanos. Ora veja bem, pastor. O D são 500. Mais o C, que são 100, 600. Mais o L, que são 50, 650. Mais o X, que são 10, 660. Mais o 5. O V, que é 5, 665. 665. Mais, mais o, o I, i, que é um. 666. Ou seja, seis números ou seis letras que representam seis valores diferentes vai dar 666. Isto é um número romano. Isto ou, é um número ou essencialmente seja, to romano. Toda a numeração romana somada dá 666. 666. Este é um número perfeitamente romano. É. Ora, o número deste homem é 666. Por que razão não haveria ser um número de algo ligado a Roma, por Exatamente. exemplo? Exatamente. Exatamente. Quer dizer, eu, eu acho que isto não é numerologia. Não. Isto não é numerologia. Isto é significado e representação e significado. É, mas simbolismo. façam as contas. 1, um, o I mais 5, vou fazer as contas ao contrário. 1 um mais 5, 6. 6 mais 10, 16. dá 16. A 16 mais o L, que é 50, dá 76. 66. Mais o C, 100. 166. 166. Mais o, 500. O, o D, que é 500, 500 mais 166, 666. E, estão, e, são, e são seis letras. Também, Exatamente. não esquece que são seis letras. É o I, é o V, é o X, é o L, é o C e é o D. Seis letras. Seis letras, seis letras que dão 666. O M veio depois posteriormente. Mais tarde. Este é um número romano, apenas e só romano e nada mais do que romano. Uhum. E neste contexto, eu acho que tem uma aplicação perfeita a quem realmente é o poder representado aqui, porque alguém dirá assim, mas não há dois poderes, há dois poderes, há a besta do mar e a besta da terra, mas a besta da terra surge apenas e só depois para fazer a vontade à besta que sobe do mar. Há um que controla o outro aqui dentro. Portanto, para mim é perfeitamente claro perceber que este número aqui está a apontar as setas para Roma. Está a apontar o nosso objetivo para Roma. E podemos perceber qual é o poder que realmente é o grande adversário do, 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 povo, de do povo de Deus Exatamente. no fim dos tempos. Portanto, vai ser o poder católico romano, juntamente com o protestantismo apóstata, que, sustentado pelo poder político da grande superpotência mundial, que é os Estados Unidos da América, portanto, estes enormes poderes do protestantismo que apostatou e que se liga ao poder político da maior superpotência, que é os Estados Unidos da América, juntamente com Roma Papal, vão ser estes, uhum. digamos, os peões que... Satanás vai usar na sua peleja, na uhum. sua luta final contra o remanescente. Uhum. É caso para dizer isto vai ser terrível. E ainda falaremos mais à frente destes dois poderes nos capítulos que estão para a frente. Até porque estes dois poderes têm uma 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 abrangência, uma abrangência global. Uhum. Não é apenas só sobre a Europa ou só sobre a América Não. ou só sobre a África. É global, global. à escala planetária. Oh, pastor, damos graças a Deus por nos avisar acerca daquilo que vai é acontecer. Verdade. Quer é terminar verdade. com uma oração, Sim, Pastor? Senhora. Nosso querido e amado Pai que estás nos céus, muitíssimo obrigado pela Tua revelação, Senhor. E, efetivamente a Tua Palavra, especialmente a Tua Palavra profética, é como candeia que brilha em lugar tenebroso. Uhum. E nós vivemos atualmente, Senhor, num mundo muito tenebroso. Mas é tão bom, Senhor, nós termos esta palavra profética, que é uma candeia que brilha, que ilumina o nosso caminho, não só o caminho presente, mas o caminho que está à nossa frente no futuro. Oh Senhor, verdadeiramente a Tua Palavra continua a ser, como sempre foi e sempre será uma lâmpada para os nossos pés e uma luz para o nosso caminho. Nós te louvamos e agradecemos por isso. Obrigado pela tua palavra profética e que esta palavra profética, Senhor, nos ajuda a compreender os tempos em que estamos a viver, nos ajuda a compreender aquilo que há de vir e, sobretudo, sobretudo, nos dê a confiança que mesmo que o inimigo use estes poderes terríveis que têm uma abrangência global contra o teu povo, mesmo assim, vai haver sobreviventes mesmo assim irão haver vencedores. E esses vencedores são aqueles que se ligaram pela fé ao Cordeiro, que lavaram as suas vestes no seu sangue precioso, foram purificados, e que deram testemunho e que não amaram as suas vidas até à morte. Ó oh, Senhor, ajuda-nos a fazer parte desse remanescente. Uhum. Fica com cada um dos nossos queridos irmãos que nos ouvem, dá-nos, Senhora, a Tua graça, o Teu poder para vencer todo o mal, todo o pecado em nós, e, Senhor, dá-nos a graça de podermos ser testemunhas eficazes, que, mesmo que perante a morte, não tenham medo e continuem a dar testemunho para a honra e glória do Teu nome e para a salvação de muitas almas. Abençoa-nos, pois, e dá-nos, Senhor, a certeza de que Tu estás no controle de todas as coisas, porque tudo isto que Tu profetizaste, Senhor, há mais ou há quase dois mil anos atrás, tudo isto está a cumprir agora diante dos nossos olhos. E aquilo que ainda não se cumpriu, nós sabemos que no momento certo se cumprirá igualmente. Por isso, Senhor Louvado seja o teu nome por tudo, tudo pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Nós voltamos na próxima semana com o fascinante capítulo 14 de Apocalipse. Até mais.